Eu sou Agustin Fernandes, sou maquiador, sou empresário, sou uma pessoa que não gosta de mentir, porém gosta de desafios. Então hoje eu vou mentir. Qual é o seu maior medo? É engraçado que nessa, nessa sala aqui as pessoas elas ficam <laughs> filosóficas, sabe? Elas entram numa psicanálise. Não, mas é sabe como? É? Eu, vou, eu é, vou te falar. É porque o seu a sua maneira de se apresentar na internet estimula as mentes criativas. Hum. Entendeu? Não, mas você é uma mente criativa que a gente já estava falando e, sobre e isso. Você é uma pessoa que estimula. <laughs> Legal. Agora, o é meu modo. as pessoas te assistem e depois ficam loucas para caçar psicopata na rua. <risos> você <risos> estimula isso. Eu estimulo as pessoas a ficarem observando as outras. Os serial killers de psicopatas. Eita! <laughs> E você, em segredo, já me revelou que você já identificou alguns aí, né? Eu amo, eu amo. Olha, essas pessoas. As pessoas, elas. Eu acho que assim. Eu acho não, eu tenho certeza. De que as pessoas, elas acabam. É, idealizando a gente a partir daquele conteúdo que a gente criou na internet que foi o que mais gerou repercussão né então tem uma grande parte da minha audiência que me vê como uma bichinha que ensina as mulheres a se maquiar e vende os produtos da marca dela aí tem outra parte da audiência que me vê como o gay que foi contra tudo e contra todos e apoiou o bolsonaro mas tem o agostinho que as pessoas não conhecem que é o Augustin, é do, do lazer. Da hora do lazer, que é o Agustin que ama estudar mente humana, eu devoro todos os podcasts de todos os ícones da inteligência emocional e, e do comportamento humano e leio livros assim, e eu amo. Isso foi desde sempre? assim, é uma coisa que te traz essa curiosidade? Não, não foi desde sempre. Quando que eu comecei a me interessar? Quando eu comecei a ficar famoso a, a ficar exposto quando eu comecei a ter dinheiro é poder e eu comecei a entender que nessa posição eu era a vítima perfeita dessas pessoas ainda mais sendo um, uma pessoa que vítima dessas pessoas quem psicopata sociopata é, ah. narcisista no, nós somos as vítimas perfeitas nós quem né pessoas que têm dinheiro que tem fama que tem visibilidade e que tem poder poder de influência poder de comunicação correto é perfeita colocação é, foi ali que eu comecei a perceber porque eu sempre fui uma pessoa de cultivar relacionamentos afetivos muito sólidos e duradouros Legal. E eu sou a, a, aquela pessoa que não precisa esconder nada é, que não precisa é, sabe é, machucar e pedir perdão ou vice-versa eu sou uma pessoa de convívio assim difícil pelo fato de eu acabar meio que sendo o, o que monopolizou o próprio negócio e, e, e ao mesmo tempo assim o provedor da minha família mas eu gosto de ser ao mesmo tempo bem presente na vida das pessoas que eu amo correto só que isso acaba fazendo esse contexto todo, com que você tem um círculo afetivo muito pequeno. E, e em alguns momentos eu sinto falta de ter mais pessoas por perto, né? senão o que o que acontece hoje, qual que é a minha realidade? Eu tenho uma família amiga que mora em Brasília. Eu tenho duas amigas que moram em Floripa de quando eu morei lá. Aí eu tenho mais três, quatro amigos aqui em São Paulo que trabalham muito. E eu acabo ficando bastante tempo <laughs> sozinho. Então, é, ne, na época em que eu percebi que eu precisava aprender sobre comportamento, sobre perfis de comportamento, foi na época em que eu entendi que eu precisava fortalecer ali é, o, a minha rede de vínculo afetivo, de pessoas de confiança, até pelo fato de eu não ter família no Brasil. Eu trouxe a minha família, é, tem dois anos, mas eles não Pouco se acostumaram tempo. e voltaram para o lugar só ficou a minha irmã aqui, que inclusive está fazendo psicologia, ela, ela tem esse esse mesmo interesse que eu tenho de é, se envolver com com mente humana e ali eu comecei muito a estudar porque eu já tinha passado por algumas situações que chamavam muito a minha atenção sabe muito mesmo coisas que às vezes tu vê na internet tu vê num seriado mas pessoalmente é raro de você ver mas começa a acontecer com frequência quando como eu disse você é uma pessoa que tem dinheiro visibilidade e poder poder ou, a, ou algo que seja é o algo que seja importante para essas pessoas porque essas Sim. pessoas elas estão caçando isso ali a ascensão social é, é, é financeiro e tudo mais e aí eu claro não tem como você diagnosticar uma pessoa né mas pelo padrão de comportamento você consegue cair fora antes do normal eu já tive é, várias situações eu, eu <laughs> acho que eu nunca tive contato com um psicopata eu acho a ah, já teve com, é, com ter certeza a não ser uma pessoa que trabalha com cirurgia plástica que eu conheço, que é uma pessoa que eu, que, que eu conheço, que assim, quando você fala em abrir alguém, em, ele fica se assim, tu vê, ele salivar, o olho brilha. E ele faz aquilo muito friamente e, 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 e é um excelente profissional. E aí eu falei, eu acho que essa pessoa aqui, ela tem um que... De, de, de psicopatia. De psicopatia, assim, porque uma frieza fora do normal. Uh, fora isso, eu não consegui identificar. Agora, sociopata, ficou mais fácil para mim. Sociopata, já tive assim, várias pessoas que é que tem bem esse comportamento assim de atravessar o Brasil para me encontrar, para me levar na farmácia comprar um remédio para dor de cabeça. Sabe aquela pessoa assim o um comportamento muito fora do normal e junto com aquela monopolização da amizade eu pego para ele também pode pode aqui e aí você fala de você acha que, que a que pessoa começa aí. a estar tá muito em cima é... mas como é que você divide eu vou eu vou depois é... como é que eu me organizo não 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 como é que você divide na sua cabeça é, essa situação do psicopata e o sociopata. Eu, eu, eu vou te eu, dar eu, o que a academia eu tenho diz. Um, eu tá? tenho um roteirinho. Não, eu estou dando exemplos. Eu assim, também gosto de dividir. Eu estou dando é, Mas exemplos, como é que você vê? Eu estou dando exemplos, mas o que, que eu faço? Tá? Todas as pessoas que trabalham comigo, todas, eu faço um teste de três meses. Tá? Deixo a pessoa se inserir no meu ambiente, trago para casa, apresento a minha realidade eles, geralmente essas pessoas elas querem uma coisa muito intensa, né? Tipo sim assim, conheceu ontem já quer tudo, Verdade. vem, concede o pote, então eu dou tudo. Só que depois eu coloco na prateleira. Ah. E espero a reação. Se a reação for de agressividade, ah, eu conheço o Agostinho, porque todo tudo quando você é público, tudo chega até nós. As pessoas mandam mensagem, olha, eu trabalho aqui num salão de beleza e veio fulano fazer a unha e falou que, que te conhece, que você é rico, mas não é tão rico assim, que você, ah, tudo chega até a gente, né? Pelo amor de Deus, eu sei tudo o que acontece fora da minha casa. As, pessoas... As minhas seguidoras me mandam, a sua, segu... a sua esposa é a minha seguidora. É. Se ela ouviu alguma coisa o meu respeito, ela vai pegar o meu contato com você, vai me ligar. Se for alguém próximo, mais ainda, tá? Ah, entendi. Então não, o que que certeza. acontece? Se, eu... ela, se ela souber de alguma coisa pode ser certeza Amor, que ela vai. Ricardo, eu sou o terror do sociopata e dos narcisistas, porque eles não conseguem o que eles querem comigo. Mas eu eu dou corda, entendeu? Mas quando eu vejo, eu já fiz muito teste, já fiz o teste com uma pessoa da minha confiança que trabalha comigo. Sou que realmente é uma pessoa de confiança. Já trouxe para dentro de casa, já abri a minha intimidade botei no gelo. Três meses no gelo, sem falar uma palavra. Parei totalmente, cortei a comunicação, que é ali que eles ficam putos, né? é aí que eles mostram as unhas, né? Ou eles vêm falando tudo que eles fizeram por você, ai, mas eu estava ali o tempo inteiro, né? E qual que é a reação que você acha que é normal? a norma a, no, a reação normal por exemplo eu vim aqui a gente ficou três horas conversando nós tivemos uma conversa muito honesta eu gostei de você mas eu vou voltar agora para minha rotina e você isso. vai voltar para a sua é... e de repente a gente nunca mais se liga isso quer dizer que eu sou um filho da puta que você é um filho da puta inclusive isso já aconteceu olha só nós nos conhecemos num restaurante há três anos mais ou menos é. de lá para cá nós tentamos se encontrar milhares de vezes é. nunca deu certo é. uma pessoa normal compreende porque você conhece a minha realidade a nossa realidade ela é até parecida e, e com certeza já aconteceu de você não conseguir encaixar com alguém entendeu essas pessoas elas não compreendem elas hum. acham que é um ataque pessoal entendeu ele não quer vir no meu programa porque eu não sou tão bom assim ou porque não sei o que, então vou fuder com ele, entendeu? Vou pegar um vídeo dele de um outro podcast e vou fazer o um análise fudendo com ele. Eles fazem isso, não é? Tô errado? Entendi. Entendeu? Você acredita que é, quando, mas isso você fala? Ou seja, você não é psicopata? Ufa, que bom! <laughs> não, mentira. Não não, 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 E pior é que faz. O ó, narcisista não faria não, isso. Ó, olha que doideira! A gente começou a se falar em 2019. Olha, tem muito tempo. Muito foi antes tempo da pandemia. 2019. Mesmo, muito tempo mesmo. Acho que foi início de 2019. Muito tempo mesmo. Aí depois teve é. o congresso, que tava tudo marcado, estava tudo certo. Ah, lembra disso? Aí a sua assessora marcou as datas é, conflitantes, e você tinha uma exposição em Goiás, alguma coisa assim, lembra disso? Era uma feira de beleza. Não, ah tá, eu tinha um, eu, era um coquetel numa loja de, é, o que que aconteceu eu tinha feito uma parceria nessa época porque eu estava reformando o meu apartamento, foi isso que aconteceu, se foi em Goiás foi isso. Aí eu recebi um vale de 60 mil reais em, em produtos, tipo de roupa de cama e tudo mais. Eu e a Andressa Suíta, que foi na época em que o Gustavo Lima fez a reforma da casa dele também. Construiu uma casa, né? E aí, nessa negociação, nós tínhamos que estar presencialmente no coquetel. Aí se eu não fosse, eu teria que reembolsar o valor Sim. das compras, né? É, eu lembro que era alguma coisa assim. eu já tinha assim. recebido a, as coisas. É, eu lembro. Eu lembro que era foi. alguma coisa assim. Aí foi. depois. Aí entrou a pandemia. Aí não, é. não, não tinha mais jeito. Ah, foi antes da pandemia. Foi, mesmo. foi antes da pandemia. Porque o evento era. Você acha era que uma pessoa ano. narcisista ela não teria se comportado diferente no seu lugar? Não, você sabe, você que você está levantando umas hipóteses. Você sabe que... Vamos lá. É que assim, olha, olha que legal. É, é, claro, não, o, eu, tô, eu concordo. Que é que não, mas eu, que, eu estou as assustadoramente pessoas que... concordando. As pessoas que estão nos assistindo, elas não podem achar que uma atitude que é característica de, de um transtorno de personalidade define a pessoa. Ah, correto? Sim. Mas eu faço um mapeamento geral, tá? Então, eu estou te falando de que eu trago a pessoa... A pessoa está com sede de estar tá perto de mim. Eu dou acesso, e eu vejo o quão maravilhosa ela é e o quanto ela se esforça para me agradar. O que que eu fico mapeando? Se esse me agradar, é um agradar coletivo ou é um agradar que exige a minha monopolização? Ou seja, ah, eu vou também. servir o Agostinho, eu vou ser tudo para o Agostinho, mas ele tem que ser só o meu amigo. Os outros amigos que ele tem, eu vou começar a tirar do jogo. Entendeu? Saquei. Vou chamar o Agostinho para jantar no fim de semana. Geralmente ele sai com todos os amigos, mas neste fim de semana eu vou falar que eu quero só sair com ele porque eu preciso contar alguma coisa. Entendeu? E é essa, então é um conjunto, assim, o esforço para me agradar junto com a monopolização da minha pessoa, é, junto com. É, características pessoais junto com a rotina da pessoa, porque quando você está convivendo com a pessoa, não tem como ela ocultar 100% da realidade dela. Sim né? Então, assim, eu estou convivendo com uma pessoa que, sei lá, é, não tem empatia. Eu vejo que não tem empatia. Em coisas normais, em que eu sentiria empatia, a pessoa não tem empatia. Isso Entendi. não é normal. Sim. Não, a gente tava conversando Entendeu? até antes da, da galera chegar pela, pela mas, fechadura. Uh -huh. E você tem um, uma, uma sagacidade. Agora, de... eu sou, como eu te falei, eu sou o terror dessas pessoas, tá? É, então, porque eu mas... sei o que, que eles não gostam e eu faço com pois muito Pois É, não, eu comecei a. a, a porque esse papo tá, já tá rolando. Agora, é, por exemplo, a... tô, tô com um narcisista no meu celular, tá? narcisista, amor narcisista do daqueles, mas o que que eu fiz não. No ó? seu celular você fala como assim, tipo, tá, que tá se aproximando ou tá ah, ah, é, mas eu já catei que que é, é doentio mesmo, se assim, doentio <laughs> mesmo. mãe o que que eu fiz? O que o narcisista odeia? Ser ignorado. Fingir que não existe. Eu tenho prazer, tá? Porque tem que se fuder mesmo, esse povo. É, é. As pessoas têm que aprender uma coisa que vocês deveriam ensinar. As pessoas têm que aprender a fuder com essas pessoas. Então, mas você sabe que eu ensino. Não, não é, vou dizer. Porque, a, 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 a... Porque, porque o que que acontece? É... Porque o que que acontece? Quando você hum. isola um narcisista, quando você bota. Porque o narcisista, ali precisa das pessoas. Senão ele não tem palco é correto? É isso aí. Se ele não tiver pessoas... Ele não ele... se realiza jamais sozinho. É exatamente. Porque ele se realiza sugando você. Só que se ele não, não tiver ninguém para sugar, aí ele começa a se perguntar o que, que está acontecendo de errado. Claro que ele tem essa dificuldade de, por exemplo, às vezes eu dou uma indireta, eu falo assim: "Amor, olha só, vamos se tratar, procurar um bom profissional, porque isso aí não é normal". Entendeu? Mas vamos lá. Mas será que é a vida que trouxe essa, essa essa destreza que você tem, Agostinho? Porque assim, eu estava conversando ah, com você e, e eu percebi, não, a minha mãe ela era narcisista. Nenhum dos filhos. Nenhum... Era? Não, é. Ela é. Nenhum de nós, nenhum de todos os meus irmãos tem contato com ela. Ela a... quase acabou com a nossa saúde mental. Eu cresci ouvindo ela falar que, que ela deveria ter me abortado. Aí eu ia crescendo e eu ia tendo os traços do meu pai. Ela falava que eu tava crescendo, tava ficando com a cara dele, que ele era um demônio. É, que eu tinha o sangue dele que eu ia ser igual que eu ia ser uma pessoa ruim que eu ia a ah, ele ela falava coisas horríveis e durante muito tempo eu me via assim né só que eu sempre fui eu, como eu te falei eu sempre tive fome de conhecer de me conhecer de conhecer a minha mente o que está que acontecendo aqui eu tinha essa autoimagem de que eu era ruim de que eu não era de confiança de que eu não era tão bom, por causa dessa projeção é. da sua mãe em relação ao que ela sentia é, do seu imagina pai. Imagina tu crescer com uma pessoa te falando que você é um inútil, que você não vai dar certo, que você é um merda. Isso e, desde então. muito pequeno? É, mas eu só descobri que ela era narcisista, que ela é narcisista tem uns três anos, assim. A minha psicóloga que, que falou. Que, você foi que juntando... ela foi é narcis... juntando... É. Porque o que que acontece? Depois, uma coisa é, é a psicóloga tratar só eu, né? só que quando eu trouxe a minha família que eu já estava muito bem resolvido você tá falou trouxe a sua família para análise eu trouxe os, as minhas irmãs do Uruguai para o Brasil e aí eu falei só tem uma aí, aí eu olhei para elas eu falei assim cara que dor as meninas lindas assim pessoas boas mas elas estão cheias de dor sabe com aquela bagagem que que faz com que você não consiga desabrochar sim Aí eu falei, eu vou fazer nelas a mesma sequência que eu fiz. Eu vou levar elas para a igreja, porque a, a igreja nessa parte de, de cura das emoções ajuda muito. E eu vou colocar elas para fazer terapia com a psicóloga. Só que o que, que acontece, a psicóloga já tinha me tratado. Quando ela viu que todos nós passamos pelo mesmo, com a minha mãe, ela veio falar: Agostinha, tua mãe é narcisista. Não tem, não existe a possibilidade O melhor que vocês fizeram foi ir embora e nunca mais voltar." É assim que você lida com uma mãe narcisista. Você vai embora e não volta nunca mais. Ou seja, você, eu, eu achei que você tinha trazido, que a gente tem um jargão de não, trazer não, não. Ah, para tá. análise, era trazer... Os, a não a minha a, família. Você trouxe a, fisicamente a mãe, mesmo, mi, as irmãs e as irmãs fizeram isso. É, análise com a mesma psicóloga. Isso. Uh -huh. ah. Só que a minha irmã, a minha irmã que ficou aqui, as outras voltaram, né? Mas eu tenho uma irmã que ficou aqui que assim como a terapia ajuda, né? Quando você tem um bom profissional, a terapia ela muda a tua vida. A minha irmã hoje ela é um avião, assim muito sangue no olho, é uma Ferrari. Ela chegou aqui um um gol e agora uma Ferrari. A menina tá fazendo duas faculdades. Caramba. Uma Ferrari Aham, e ainda vai fazer estágio. Já vai começar a fazer estágio? Já vai. Só que quando ela chegou, ela ela era diferente, se assim, ela não sabia muito. É o que que ia acontecer com a vida dela, se o que eu tava oferecendo, essa, essa vida que eu tava oferecendo, dela ter um carro, dela ter um apartamento, dela de eu pagar a faculdade, dela ter uma empregada em casa. É, porque eu, eu tentei dar às minhas irmãs, não o estilo de vida que eu tenho, porque elas têm que entender que esse estilo de vida, você conquista com muito esforço. Mas elas tinham um estilo de vida que era assim, acima da média, correto? Então uma pessoa que apanhou tanto que nem elas duvida disso entendeu de que alguém possa fazer algo ah. por você elas tinham essa dúvida se assim, o que que ele quer da gente o que que ele tá querendo entendeu e eu preciso chegar a verbalizar isso para você tipo ah agostinho mas que que, que, que você quer em troca? as que voltaram se as... as que voltaram as, pro... as que voltaram voltaram para o Uruguai é. não voltaram para o Uruguai é e aí só que agora que elas estão vendo a minha irmã que ela já está ela já tá no segundo sem, no terceiro semestre né de, de, terceiro semestre fez a carteira de motorista é, ah eu pago para ela aula de inglês também isso que agora está meio corrido tá fazendo so, ela fazia quase todo dia agora está fazendo uma vez por semana eu dei para ela dois lulu da Pomerânia eu tenho eu tenho quatro ela tem, ela tem Puts, dois você tem entendeu? quatro é, então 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 elas começaram a ver que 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 não tinham uma má intenção ali nessa configuração mas eu entendi elas porque eu também era assim quando alguém vinha é, de repente tentando generosidade me fazer às vezes não era nem generosidade às vezes era um simples abraço na minha cabeça eu ficava assim o que, que será que essa pessoa está querendo em troca entendeu porque nós crescemos nessa configuração Quando a nossa mãe nunca nos tratava bem Quando ela nos tratava bem Era para a gente lavar a louça Era para a gente limpar a caça Entendeu? Então a gente cresceu nessa configuração Saquei okay. ah. E isso fez com que você você, aí foi por, você acredita que foi por conta disso Que você saiu do Uruguai? Sim Eu saí do Uruguai porque a minha mãe falou Que era para eu ir embora e nunca mais voltar E eu fiz o que ela falou você tinha quantos anos? 18. Quando, quando ela falou isso, eu tinha desses 10. Eu saí do Uruguai com 18. E foi pra Florianópolis? Fui pra Florianópolis, de ônibus. Foi uma situação assim. Um pouquinho assim, mais é, do que 100 é, dólares. Ah, 720 reais, acho que era. Assim, naquela época, foi. Foi. foi a, un, a única não a única mas assim a situação assim que eu mais senti como se tivesse quebrado uma coisa dentro de mim quando você é quando ela verbalizou assim porque porque é, é muito engraçado é muito engraçado não é muito estranho você tem uma mãe narcisista um pai narcisista e você é apaixonado por ele entendeu por a, exemplo até porque nessa época com sei lá de 18 para baixo é, você não tinha essa concepção. Era tua mãe não, e era não o que tinha, você tinha. Eu não tinha essa concepção. Mas quanto mais eu apanhava, mais eu me esforçava para ela me ver como alguém de valor. Eu Sim. sempre fui o melhor da, aula, da sala de aula. Eu fui o único dos meus irmãos que nunca é, perdeu um ano. Sabe quando você tem que fazer não, um repetir. ano? Repetir. Nunca repeti nenhum ano. Sempre tive notas excelentes. Eu, era, eu portava a bandeira, uma das bandeiras. No, no Uruguai, a gente tem a bandeira... Dos 30, 33 orientais, que foram os nossos heróis que mataram os brasileiros quando tentaram fazer do Uruguai um Estado. Você, aham. Uh -huh. Os 33 orientais que mataram vocês todos, todos Eu fui lá, carregava a bandeira dos 33 orientais, que foram eles que declararam a independência do Uruguai da a, província Cisplatina, não é o nome? É, isso aí. que vocês ainda iam colocar um nome horrível né, na gente. Mas eu ainda vim e fiz a minha... É, é, recuperação histórica e fiquei famoso e ganhei muito dinheiro no Brasil. Pra... Recuperação ah, ok. histórica. Como é que é que o, que o pessoal de esquerda fala? É, é mais ou menos isso, né? É, é uma recuperação, mas estou brincando, pelo amor de Deus, tá, gente? E aí o que, que acontece, Ricardo? Um... Eu, eu era essa pessoa, eu acho que assim, claro, né? Hoje eu tenho plena consciência de que eu jamais teria me tornado essa pessoa tão competitiva, tão disposta a ser vista como alguém de valor, se não fosse pela minha mãe, entendeu? Sim. Porque eu fui doutrinado desde criança a eu, eu der o meu melhor na procura do reconhecimento, de ser amado. Eu queria ser amado por dar o meu melhor, entendeu? E hoje Sim. eu ainda sou assim. E hoje as pessoas me amam porque elas sabem que eu dou o meu o meu melhor. Imagina que eu atendo milhares milhares de clientes na minha loja, assim milhares. E eu tenho menos de 80 reclamações no Reclame Aqui. Todas resolvidas. E todas resolvidas? Todas resolvidas. E, e, e como eu sou uma pessoa exposta também, se eu fosse uma pessoa que, por exemplo, ah, a pessoa comprou um produto na minha loja e não recebeu. O produto não entrega o que promete. Eu já teria me fudido há muito tempo com porque certeza. hoje na internet o pessoal faz Por um qualidade. vídeo. Por qualidade? Não, o pessoal faz vídeo, faz a resenha e fode com você. Então, assim, essa doutrinação que eu tive da minha mãe narcisista hoje eu é que faz com que eu tenha essa altíssima performance no trabalho. Por esse motivo, eu de fato não voltei para o Uruguai para falar com ela, mas eu ajudo ela financeiramente através de um dos meus irmãos porque ela também não gosta de receber ajuda minha se assim, tipo teve uma vez que eu mandei dinheiro como ela gasta o dinheiro com coisas supérfluas eu falei para minha irmã comprar comida tipo fazer o um Mercadão sabe e levar, e levar a comida aí o meu mercado falou que ele tinha comprado com o dinheiro que eu mandei ela jogou fora uhum. ela jogou comida fora jogou fora porque ela sabia que eu ia ficar sabendo entendeu Ah não tinha nem o que comer aí tá? ela jogou fora tinha um cortado até a luz dela. Hoje ela recebe ajuda de você através ah, de um outro irmão. Através é o que que acontece? Ela ainda ela tá só com um filho em casa que é o nosso irmão que acabou de fazer desses seis anos mais ou menos. Aí eu mando dinheiro para uma das minhas irmãs que encontra com esse meu irmão e que, aí que... Ah, e aí eles sei lá vão se resolvendo. O que que faz você ajudar sua mãe? ai ah, olha, eu só faço isso porque eu passei por aquela lavagem cerebral da igreja. Se não fosse por isso, eu não faria. Porque na Bíblia diz, não é lavagem cerebral, né? Mas assim, quando você não deu para entender, quando você é, tem coisas que essa experiência que você tem dentro da igreja, eu gosto de fazer esses retiros da igreja, é uma experiência que quando lá é, é uma lavagem cerebral positiva. Porque você abre mão da sua própria vaidade, do seu próprio ego, porque pelo meu ego, pela minha vaidade, era para eu deixar ela morrer de fome mesmo, entendeu? E deixar ela ser enterrada como indigente. Essa é a minha vaidade. Só que na Bíblia diz que a gente tem que honrar pai e mãe, independente de qualquer coisa. Então, por esse motivo, eu voltei a ajudar ela. Só por esse motivo. A situação é até humanitária, de repente. Pensar... É, é porque assim, também assim, a gente tem que, ter, tem que cuidar uma coisa, né? Até que momento a gente não é aquilo que a gente tanto rejeita e tanto odeia, entendeu? Uhum. Porque eu tenho, eu tinha a possibilidade de ser igual ela, né? Uhum. Mas eu decidi rejeitar aquele padrão. Hoje, como você disse, eu achei muito legal é, você se apresentar. Eu sou maquiador e inclusive foi a primeira coisa que você falou, maquiador empresário. Uhum. Eu te vejo muito mais como empresário, né? Eu, eu, cara, na minha cabeça quando fala Agustin Fernandes, a primeira coisa que vem na minha cabeça é um empresário é, que que, te, que tem um ecossistema uhum. é, complexo de, de produtos. É... Hoje eu sou influencer, um, tudo é como como você quer ser visto, né? Eu conecto mais com as pessoas quando eu tiro essa máscara social que eu poderia usar eu poderia usar a máscara social do famoso do grande influência do que fatura x do que tem o um carro tal do que mora na mansão tal até a máscara do, do amigo do bolsonaro entendeu tudo isso aí a é máscara social mas eu prefiro vestir a máscara social do Agostinho de verdade que é o Agostinho que veio de ônibus que se prostituiu que lavou chão de salão que fez café porque esse agostinho que é o real, é uma máscara que ela não é pesada de eu carregar, entendeu? Eu não, eu não é um personagem que eu preciso vestir, porque Só eu sou que... esse mesmo, né? Uh, e, e isso faz com que eu conecte muito mais com a minha audiência do que os influenciadores que se apresentam com uma máscara social. E que apesar de eu ter menos seguidores, muitas vezes eu tenho um ticket médio maior e um faturamento muito maior também. Sim, porque a gente sabe porque, que não é. As pessoas acham que seguidor é faturamento e é, não é. Não é. Não, e é engraçado que. Não é. é. Na época do. A minha empresa ela é lucro presumido. Lucro presumido você tem um faturamento de, acho que é de 20 a 60 milhões por ano. Aí tem influenciador que tem uma empresa muito, assim, muito mais seguidor do que eu e tem microempresa que acho que é, é, é até. Acho que 4 12, milhões, né? 5 milhões por ano. É, alguma de coisa assim quatro e meio eu não sei alguma coisa assim então é, é, mas mas esse é um olhar externo que, que as pessoas têm eu não sei também como que todo mundo me vê mas eu tento não me mostrar com essa máscara social entendeu? então é, é engraçado Agustin, sim que assim é, é, primeiro eu, que assim você sabe como é que você surgiu só, na minha timeline né só para finalizar eu por exemplo poderia eu poderia minha eu poderia apagar toda a minha história hoje no lugar que eu ocupo é, socialmente, eu poderia fingir que aquela não Sim. é a minha história. Seria até numa questão de status social, seria muito positivo, porque você ter tem a cara de pau, de você falar que você se, teve, teve que se prostituir, limpar chão de salão, isso, isso acaba mexendo um pouco. E tem gente que não gosta de ouvir e não quer me consumir por conta da minha história. Só que essa é a minha história, entendeu? Mas eu poderia ter inventado uma outra história, que é o que as pessoas fazem, né? Mas, então. Tô decorado, interessante. né? Então, se você pegar os quatrocentões, saca, né? É. Ah, o que, que são os quatro centões? É, é como você falou, tem algumas. É, como é que eu posso dizer? Tem algumas. Alas ainda uhum. que dizem assim, não, a minha é, a linhagem, né? Uhum, Eu tenho uma, isso, por que a gente fala quatrocentão? Uhum, Porque são, tipo uhum. assim, famílias que existem há 400 anos. né uhum, uhum. É, São os quatrocentões. Uhum. Né? Então a minha linhagem, ela vem, né, tal, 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 tal. Matarazzo. É, tipo uhum. isso, sabe? Tá, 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 tá. Só que hoje, é, o storytelling, ou seja, o, você ter uma história de superação e tal, tal, uhum. tal, é, é tão. Superação, ressignificação, mas isso, mas, e luta. mas isso hoje, nos últimos hoje. três anos. Eu conto a minha história na internet há 10 anos. Então, é. É, vamos lá. Hoje com muito mais amplitude. Eu, eu Por estar no meio do, do, do marketing e tudo mais, o storytelling ele, ele vem de é, uns 10 anos. Uhum. Mais ou menos, tempo, 10, 15 anos, que as pessoas começaram a entender que era interessante você ter uma história. É, humilde uma história que o pessoal até brinca né Tem gente que faz de conta que nasceu numa garagem para uhum. ficar mais bonito uhum. sabe que tipo é, todas as grandes empresas nasceram numa garagem uhum. né e só que não cola né a gente eu até tá falando sobre isso acho que ontem né que tem muitas empresas é, que criaram histórias uhum. histórias românticas histórias uhum. de dificuldade para conectar você assim, uhum. entendeu uhum. Só que você tem isso naturalmente. Então, isso, ah, até nisso... É uma vantagem. É uma vantagem. Agora, é, você falou que tem algum público que não, não te consome por conta disso. Você... Cara, eu já tenho umas 15 perguntas para te fazer aqui, só nesse iniciozinho que você trouxe, aí nesse prólogo. Você já sentiu... É, isso, tipo assim... Os quatrocentões ou aqueles que têm... Um apeseu do linhagem? Tipo assim, não, não, esse cara eu não eu não quero perto? Por é, conta é, desse ponto específico. É, geral, Depois a ger, gente vai ampliar isso geralmente, aí. Geralmente, é, vamos lá. É, tem, é porque assim, também a gente tem que ver que dentro de, dessas famílias, com certeza, tinha um psicopata, né? Lá atrás. Não, claro. Lá atrás. Não, mas muito. Toda a família é difícil não ter. Você é, entendeu essas, essas famílias assim que excetuando não entendi o que você quis dizer excetuando tem, tem lugares tem lugares de muito poder assim de muita de é muito... necessário Porque ter só uma pessoa sem fria não consegue chegar é isso aí que consegue ter isso. essa essa frieza, frieza de construir isso, isso. é algo desse tamanho então ao mesmo tempo é com essa mudança hoje está hoje mudando muito assim o a posição social das pessoas por conta da internet ela reverteu muito então assim, quem estava no topo por ser família de família caiu e os novos, os novos ricos eles estão tomando conta isso. Isso, isso é uma verdade você sente isso você que frequenta aí a, a, as altas muito. rodas aí você muito. sente que mudou muito. esse uhum. o cenário muito. muito sabe por quê porque as gerações passadas admiravam essas famílias pelo fato delas de terem status e poder, correto? E, e dinheiro. Sim. Elas eram admiradas e serem inacessíveis. Só que elas não têm uma jornada de herói. Não tem. Não tem, Era uma entendeu? coisa meia. Então, como elas não têm jornada de herói, elas se colocavam numa prateleira onde eles ocupavam um lugar que era para poucos e quem não nasceu naquela realidade hum. nunca faria parte. Hoje nós temos uma realidade onde nós temos, por exemplo, o, Ju, o dono da Cimed, que ele tem uma puta jornada, o pai dele começou do zero e tá, tá, tá E ele deu continuidade e ele já está treinando o filho para dar continuidade. Hoje nós temos. Quantos, é, peço, quantas pessoas nós temos hoje na internet? O, o Neymar tem uma história meio que assim. É, ah, milhares tem de pessoas, e se você né? pegar, por exemplo, no marketing digital, é, tudo bem que tem muita mentira também, né? É, e aí, eu quero chegar num ponto que você falou que é muito importante as pessoas se ligarem nisso. Mas, mas, mas só para finalizar, eu, eu sinto sim, mas veja só que é interessante dizer que esse meio não é um meio que me interessa frequentar. Tá. Porque ele é um meio ilusório. Para mim, ser rico é ter patrimônio, dinheiro na conta. Muitas dessas famílias já quebraram, já não tem nada. É isso aí entendeu muitas já não tem nada e muitos que mesmo. se mostram que tem não tem também e muitos que se mostram que tem não tem então às vezes ah tem um sobrenome de tal sim mas não tem nada mesmo assim não tem nada se tem claro tem uma casa que aluga por 40 mil reais é uma renda muito bacana entendeu e tem um apartamento quitado é, realmente é, é muito bom sim para a média é muito bom para Ma... mim é pouco não, então entendeu? vamos lá para média para a nova geração de ricos é pouco é imagina pouco. que não, a, vamos fazer a, assim. A Boca para para o bra... a Boca Rosa faturou 136 a meni, a Boca Rosa ela veio do ela nasceu no complexo da Maré, acho que foi. E no ano passado, no outro, ela faturou 136 milhões de reais, tá? Então assim, é, essas famílias, elas não conseguem integrar o Agostinho ou a Bianca Andrade nessa realidade da elite de São Paulo, correto? Mesmo que a gente tenha, às vezes, um patrimônio maior ou ganhos maiores e muito mais relevância e muito mais poder, né? Sim. Entendeu? Porque aí é uma questão já de vaidade, mas também é um lugar que não me interessa. Se eu for colocar isso como exemplo, eu estou muito mais assim para andar com a Paris Hilton, que eu, eu fui para Las Vegas, ela me mandou um direct, eu posso te mostrar, me convidando para ir numa balada, nós fomos para a balada e a gente ficou a noite inteira bebendo champanhe com toda a imprensa nos vendo. Isso, para mim, é até a pica grossa e botar a pica em cima da mesa andar com esses mortos de fome que tem aqui de São Paulo que são é, família de herdeiro que muitas vezes ganharam dinheiro é, escravizando pessoas sabe entendi é, roubando é tipo, é fazendo tipo... corrupção violando os direitos dos outros também Sim. não todas né mas algumas fizeram isso e, e, e a história prova então é esse, com esse tipo de pessoas não me interessaria andar né não entendi e aí, até... mas de fato eles me rejeitam mas é. Mas a rejeição ela é mútua. <laughs> Eu não faço a menor questão. Às vezes me chamam, ai ah, vamos comer naquele restaurante, um restaurante tradicional de São Paulo, só frequentado pelas famílias tais. Eu falo, ah, esse bando de morto de fome que só tem um sobrenome. Não, e é como você falou, é, às vezes, assim para quem de repente está olhando pela fechadura, falar assim, porra, mas tem um apartamento quitado e tem uma renda de 40 mil, é uma puta grana. Sim, Sim. mas não é para quem era os multimilionários, é exatamente. né, que viveram talvez 100 anos sendo muito e muito menos é para os novos ricos do marketing digital. Isso Sim. aí não é dinheiro para a gente, Nada. imagina. Exa exatamente. O cara põe, ele põe às vezes é, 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 cinco vezes nisso em tráfego, né? Ele põe para produzir é, os posts ali é, no lançamento e tudo mais. Mas vamos lá. É, esse é um ponto interessante, né? A mudança. Da, da grana, né? O dinheiro mudou de mãos. Tá mudando de, mão. tá mudando de mão e mudou muito rápido. E só tem tendência a piorar, meu amor. É, nos últimos anos mudou muito rápido. E quem não entendeu. Uhum. É... E aí eu quero, eu quero guardar isso aqui lá para frente, tá? Mas porque eu quero te perguntar como um cara de, de marketing digital. Porque, você, cara, você faz é, muito bem. Tanto é que eu te conheci assim. Eu tô lá no, no Instagram, de repente me aparece um cara de barba. Um baita de um uhum. batom vermelhão. Entendeu? Eu falei assim: quem é essa figura? Uhum. E aí eu abri e comecei a consumir você. E aí eu, eu, eu vi assim: é, você se auto-maquiando. Eu achei aquilo o máximo. Porque você fazia maquiagens é, muitas vezes femininas uhum. em você mesmo. Sim. E aí eu falei: caraca, e ensinando a mulherada a, a, a fazer aquilo. Uhum. E... Putz, e eu achei aquilo muito, muito, muito legal. E chegava no final e falava, então, essa base é a base tal. Esse uh -huh. Skin Care é. Uh -huh. care é, é... E, e era ah. tudo seu. Aí eu falei assim, caraca, mano, esse cara deve vender muito. Ah. Porque, tipo assim, se. A, a, a minha ideia era assim, se eu. tô, tô divo com essa maquiagem, imagina você. Sabe o que eu quero, você entende o que eu quero dizer? Uhum. Que era tipo assim, caraca! Eu tô de barba! Você entendeu? Eu, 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 tá. eu, eu não, não tenho a, eu te falar a, a. Uma coisa. O rosto ali da, daquela. daquela maqui, Daquele make. Todas né? as pessoas que convivem comigo do marketing digital ou pessoas que são muito grandes nas áreas que atuam, todas é unânime. Falam que eu sou a pessoa mais futurista que eles conhecem. Por quê? O que que é ser futurista? Há 10 anos atrás, ninguém vendia no Instagram. A minha primeira postagem assim que o Instagram foi criado, foi vendendo maquiagem, vendendo o meu serviço de salão. Naquela época, todos os influenciadores, todos investiam em YouTube criando conteúdo. Eu Verdade. nunca criei conteúdo para o YouTube porque eu sabia que o YouTube ia acabar para os influenciadores e acabou mesmo verdade para os influenciadores acabou o, o YouTube está tendo vida agora com os podcasts mas, mas acabou tanto assim o, o YouTube acabou tanto que os influenciadores pararam os blogueiros pararam de fazer vídeo nem o Felipe Neto faz mais nem a Kéfera ninguém faz mais os, os grandes não fazem mais e eu apostei todas as minhas fichas no Instagram Qual é a grande questão naquela época eu trabalhava maquiando celebridades e aí eu comecei a perceber o quê porque se eu dependesse, se a minha imagem dependesse das celebridades, quando você. Ce... Porque eu já mapeava o. Isso aqui está se mexendo eu não estou gostando. tá vendo? Isso aqui está se mexendo e eu não tá estou gostando. Como que faz para fixar aqui? dá uma olhadinha, não, ele vai mexer ali. Pode continuar falando ou para? Pode, de boa, vai. Aí o que que eu tinha. É o peso. Eu botar o peso para cá. Há 10 anos, parar, tá? Né? Isso aí há 10 anos atrás. O que, que eu percebi, Ricardo? Uh, que assim. Tinha fulano lá que era maquiador da Giovanna Antonelli. Hum. Tá? Bombadíssimo. Só que daí, meu amor, a Giovanna Antonelli tiraram ela da novela. Nessa novela agora ela não tá. Aí a Giovanna Antonelli sai de cena. Aí o maquiador sai de cena junto. Aí eu falei, negativo. Eu já saí do Uruguai de, de trabalhar limpando o chão e fazendo café e lavando o cabelo em troca de caça e comida com a dona do salão. Eu não saí do Uruguai para ter essa dependência aqui no Brasil. Eu vou ser o maquiador, eu vou ser o modelo e eu vou ser a celebridade. Entendeu? Sim. Cê, deixa eu assim, contar uma, um segredo para você. Todas as pessoas que mexem com o público e que gostam do. Tem do, do... traço. Tem. Tem, com claro certeza. Que tem. Comunicador, qualquer comunicador tem. Tem. Né? Porque a autoconfiança ela é necessária. Apesar de que é, é... o narcisista não tem autoconfiança, né? Tem, Lá no tem... fundo, não, ele é... se apresenta assim né? Ele tem Porque ele, ele, ele tem certeza absoluta Que ele é o melhor Ah, eu não tenho isso aí não Você entendeu? Ele eu, fala assim... eu acho que assim, da minha área eu, eu, eu não sou o melhor, eu já dei muito curso para muitas pessoas assim que cobravam 30 reais e a maquiagem dava um banho na minha Mas eu acho que a minha mente Sempre foi a mais estratégica não, isso com certeza. Não, não tô dizendo, eu tô, eu tô caracterizando o narcisista, não tô dizendo que você é, porra. Não, mas você não tem eu autoridade para me pronto, dizer o que, que eu sou. Exatamente. Eu, eu que tenho essa eu autoridade. Tô, ela... tá, tô... Aí sim, foi é, bem narcisista. É, é, pronto, aí... Não, mas voltando ao que a gente tava falando... É... Você quer onde é que tá o ponto? É... Que é o seguinte, é, eu tava falando... Esquecido do que tá, que Não, não, é, várias coisas nós estamos falando. Que você foi pioneiro, foi visionário, tá, que você falou, eu, fui eu vou ser o um modelo, tanto é que futurista. a gente brincou, você falou assim, eu sou o é, meu próprio modelo, meu próprio artista, né? então, aí você assim, bem narcisista. Então, é, a maneira em que eu fiquei famoso, ela foi muito, foi a menos esperada, de tudo que eu fazia para ficar famoso, a, a maneira em que eu fiquei foi a menos esperada, aí eu acho que tem muito a ver com Deus mesmo, né? É, mas eu sempre projetei a minha carreira para eu me tornar a celebridade. Okay. Para eu ser o protagonista da minha história. Porque essa dependência eu já tive outras oportunidades e nunca deu muito certo. Porque o mim. maquiador era isso? O maquiador, era ele, o maquiador ele era sempre da... dependente. Da celebridade. Aí eu falei, não, meu amor, eu vou me tornar uma celebridade. Foda-se, entendeu? Porque daí o meu faturamento vai depender da minha exposição, né? Do, do, de quanta vontade uhum. eu tenho de aparecer na internet para vender produto. Aí, beleza. E durante a minha vida, tudo sempre aconteceu assim. Por exemplo, eu era, eu era um maquiador, ma, um homem maquiado com barba que bombava na internet. Mas nenhuma marca queria fazer nada comigo. Porque falavam que a minha imagem é, ela era agressiva demais. De, aí eu falei o quê? Nenhuma marca quer me patrocinar, eu vou ter a minha própria marca. Foda-se. Aí eu lancei o meu primeiro produto. Comecei a bombar, comecei a bombar, comecei a bombar. As, as marcas mudaram de posicionamento. Começaram a pegar as grandes marcas, tá? Começaram a pegar meninos parecidos comigo para fazer campanha de Instagram. Não para as lojas físicas, porque o público da loja física é diferente do Sim. Instagram. Mas para o Instagram. E eles fazem isso até hoje. Eu sempre fui muito futurista, só que eu sempre estou adiantado. Agora, por exemplo, o, o maior sonho de qualquer influenciador de beleza era licenciar o um nome para uma grande indústria. Eu tive essa oportunidade. A, a maior indústria de cosméticos do Brasil, que é a que, a que fez as grandes blogueiras com as grandes marcas de cosméticos, veio atrás de mim. É Só que no nosso contrato tinha uma cláusula de sigilo que falava que. É, o contrato poderia ser quebrado a qualquer momento se eu falasse a palavra Bolsonaro na internet. Hum. Eu assinei aquele contrato achando que eu, que eu, de fato, não poderia perder a oportunidade da minha vida. Quando... Só que nesse tempo que a gente começou a trabalhar com essa indústria, eu comecei a ficar muito próximo da Michelle. Aí chegou uma hora em que eu coloquei na balança a oportunidade da minha vida e uma mensagem, como eu tenho com ela, que é de irmão mesmo, sabe? Parece que a gente é irmão. Aí eu não consegui honrar o contrato. Eu defendi eles de, de alguma coisa que aconteceu na internet. No outro dia, não tinha mais negociação. É porque normalmente é, esses contratos. É, porque eles, Você é, não pode falar de política. De e nem política, religião, é, você não também. Exatamente. Mas no meu caso era Bolsonaro mesmo. Estava no nome do Bolsonaro. Ah, é? Estava Ninguém... explicitamente. É, é, é. Não, porque as pessoas sabiam que da esquerda que eu não ia falar, né? Hum. É, vamos lá. Aí é, o que, que aconteceu? Uma pessoa normal já já não teria feito isso, mas eu fui futurista. Eu falei assim, essa mamata das blogueiras assinar para as marcas vai acabar. Eu vou ser o meu próprio empresário. O que, que está acontecendo hoje, tá? A minha empresa, ela sempre foi minha. Ela tem sete anos já. Hoje, a Boca Rosa acabou de sair da Paiô. E tem uma outra influenciadora que está saindo da marca. Tem, todas estão saindo, Entendeu? Para se emancipar, uma coisa que eu estava pensando lá atrás. Só que agora que elas estão se emancipando, eu já estou no próximo degrau. Qual que é o próximo degrau? Eu estou fabricando para outras pessoas. Hum. Entendeu? Então, qual que é o negócio para você se manter sempre no topo? É você tá adiantado, ser Sim. futurista. É, eu falo que é assim, você ser Tem uma ser estrela. Futurista. Você sabe que é estrela? Eu, eu sempre falo isso, né, Rian? Uh, é assim. Eu é esse pão de queijo. Tá? Então, fica à vontade. É... Quando você olha o, a, o brilho da estrela, você está vendo o passado dela. Uhum. Né? Uhum. Porque o, a luz demora uhum. milhares e milhares de anos para chegar até. Né? O uhum. Sol, acho que demora oito minutos, você tem uma ideia. A luz do Sol uhum. demora oito minutos para chegar na Terra. Então, o, o Sol que você está vendo já é o passado. Uhum. Então, eu, eu brinco sempre com isso, né? Que quando as pessoas estão tentando te imitar, eles já estão imitando o seu passado. Aham. Uhum. Porque uhum. você precisa, no, no, no backstage, já está produzindo coisas. Não. Hoje você abre o um Instagram e o que mais tem é menino maquiado com barba. Né? Que são os, os meus fãs passivo-agressivo. Eles me odeiam. Mas fazem. Por conta do, do Bolsonaro. O Bolsonaro acabou com a minha vida sexual e, e, com, e me trouxe muito <laughs> hater, tá? Porque, assim, então, você sabe que eu quero chegar no, nesse ponto? An antes, de eu, de eu, antes de eu conhecer o Bolsonaro, eu gostava de um tipo de homem que, assim, tipo, meu marginal, tu não sabe se ele quer te comer ou roubar teu celular. <laughs> Só que esse tipo de macho, ele não vota no Bolsonaro. Então, quando eu falei assim, eu sou bolsonarista, eu perdi os machos tudo. Até hoje não voltaram. Claro que eu mudei de, de, de público, né? Agora eu tô assim num outro nível. Eu é lutador de MMA, policial, ah. entendeu? É um outro nível, mas eu gostava de marginal. Ah, queridos, não é fácil a vida de viado de direita, tá? É difícil. <laughs> então, ó, vamos. vamos já, primeiro vamos falar nesse, nesse. A gente acho que a gente fechou essa parte aí do empresário. É, mas. Como é que foi esse início, assim? Porque, cara, não é fácil você falar assim, vou montar uma indústria de cosmético. Ainda mais que. Vamos, vamos, pensar. Vamos, vamos, vamos dar um ponto tá. para trás não te dá um ponto para trás não é que não é fácil tudo é dinheiro então mas vamos tudo lá é oh. mas daí você você, você consegue né, uma... querido o negócio da terceirização é mais fácil do que ima, do que você imagina eu apesar de eu Sim. não... eu não sou centralizador eu sempre coloquei vários ovinhos em várias indústrias então assim eu fabricava o batom com esse aqui que eu hum. gosto o primer com essa aqui eu não sei o que não sei aqui só que tem uns produtos da minha linha que vende muito e que eu sou o maior cliente daquela indústria. Tá. Querido, quando você é o maior, o maior cliente daquela indústria, você faz o quê? O que, que você faz? Marca uma reunião, bota a pica em cima da mesa e, e fala: eu é o quero... seguinte. Eu quero desconto, eu vou pagar à vista, eu quero desconto, se eu consigo pagar este valor, você bota o preço no trabalho. Sim, você negocia muito melhor. E aí eu falei assim. E nós agora vamos começar a fabricar para outras pessoas e eu vou ganhar 50% dos clientes que eu trouxer. Vocês querem? Teve um que eu não quis, tá? Que estava na, na, na fase... Porque tem um pessoal que assim, não tem inteligência. ou oh, um narcisista. Não tem inteligência, não tem gestão, mas também tem ego. Tem a vaidade de não querer ninguém dentro da empresa. Não entendi. É aquela velha história, prefiro ganhar Você tá entendendo? É, é aquele negócio, eu prefiro comer bosta sozinho do que dividir o pão com manteiga. Você tá entendendo? É. é, eu não entendo essas pessoas. Aí eu tive um fabricante que foi assim, eu falei assim: "Cara, olha só. Eu conheço milhares de pessoas famosas que têm dinheiro, que gostariam de ter a própria marca de cosméticos. Bora fabricar para esse pessoal". E, eu falei, então tá, tô saindo. Vai sair mesmo? Vou. Aí ach eles acham que eu não saio, mas eu saio sim. Eu faço isso com os bancos também. Agora acabei de sair do, de, uma, de, uma, de um banco fui para outro. É assim: da noite para o dia. Eles acordam, o gerente do banco acordou, não tem mais o processamento na minha loja. Aí eles ficam em pânico, né? Porque eles perdem a galinha dos ovos de ouro. Então, assim, isso faz com que você tenha autoridade para você fazer acontecer do jeito que você quer. E qual é a minha grande questão? Que eu não sou um filho da puta que ganha sozinho. Todo mundo que eu trago junto ganha. Todo mundo ganha. Sim, não tem esse negócio ganha. de não ganhar. Agora, eu estou super parceiro de uma indústria que a gente está fabricando para várias celebridades. Algumas eu trago para a minha marca. Eu trago, porque assim eu trago a audiência da pessoa para a minha marca. Saquei. Nós desenvolvemos a marca para a pessoa, mas eu faço o um investimento. Mas Saquei. a marca fica do gosto da pessoa. Eu não interfiro em nada. Não interfiro. É zero. Ego, zero, vaidade. Focado mesmo em In business. business. Trazer a audiência daquela pessoa para se tornar cliente da minha marca. Isso. E todo mundo ganha. É. É win-win. Ela ganha. vai ganhar, ela vai gostar Mas, porque tá aí, com o nome claro, dela. claro, né? tem alguns influenciadores <laughs> ou algumas celebridades que não querem é, ser uma marca dentro da minha marca. Eles querem ser independentes e eu acho isso que é, que é, essa configuração também é correta. Aí eles fabricam com a gente, mas eu não boto meu nome e, e eu não posso falar assim para quem eu fabrico. Mas a, a gente faz. Claro. Então assim, eu tô no próximo passo. Esse é o meu próximo passo. Você você dá uma assessoria. Você tipo assim, é, você não só disponibiliza a indústria, mas você dá toques para tudo, essa. Tudo. Tipo, ó, faz assim, a, faz assim, É assado. a parte de montagem de e-commerce, a parte de gestão de tráfego. Isso, você. Eu consigo apresentar a minha, a minha equipe. Ou seja, não é isso. só a, o produto. É um. Não. É, um, é, um é, uma, é, é uma expertise é assim, que vem junto desse combo aí. É porque assim. É... Nesse tempo de vida eu já vivi muita coisa. Eu tinha um produto, Ricardo, na minha marca, que era um produto que eu exportava para quase 40 países, tá? É um produto, assim, muito viral, muito viral 40 mesmo. 40 países. Sim, a gente não pode falar o um nome, assim, tá. mais por questões de legais, tá? Mas olha só o que, que aconteceu, olha como as pessoas, elas não pensam, tá? A pessoa que fabricava para mim esse produto, ela tinha aquele produto há 20 anos, mas nunca tinha vendido nada porque ninguém acreditava naquele produto. Eu botei na minha cara... A gente, a gente ganhou tanto dinheiro com aquele produto? Pois uma hora, olha o que a pessoa fez. Montou o próprio e-commerce, roubou o meu gestor de tráfego, pegou os meus vídeos de toda a minha trajetória e começou a vender de maneira independente com a marca dela. Mas usando a sua imagem? ah Mas, mas eu cheguei arrombando o cu. De... Pode falar palavrão? Pode. Eu cheguei arrombando o cu, né, querido? Porque também sou flor com esse cheiro quando eu fico puto. Principalmente não, mesmo quando. Mesmo tenta... se não usasse a sua não, imagem... Não, principalmente quando tenta me passar a perna. Não Mas sabe o que, que aconteceu? Porque, assim, só, só um parênteses, assim, porque às vezes as pessoas não têm noção é, do que é o mundo business e tudo mais. A gente fala de bater, como você falou, bater o pau na mesa, exigir. Isso é natural. Isso, Isso é, é, é business, muito natural. É, é business, é, é volume. É, ó, né? é fidelização, é, é muita um é, coisa. É, é assim que se faz um, uma empresa próspera. Uma empresa próspera é uma empresa que tem lucro. Aonde, é isso aí? Que, aonde que tu consegue aumentar o teu lucro quando, é tu, quando tu já atende milhares de clientes? É brigando com o fornecedor. É isso aí. Ó, é 0,02% da taxa de PIX. O supermercado faz isso. 0,01% do cartão de crédito, é entendeu? Vou... Perfeito, perfeito. Agora, é, o que não pode é o que a gente. É assim, o combinado não sai caro e é, isso é. no negócio o combinado não sai caro Minha agora não sai caro, o que eu fiquei né, abismado quando você falou de usar a sua imagem porque isso é roubo isso não é Sim, não, não é esperteza um... não, não é ah eu perna. sou esperto não é roubo. porque agora não, vamos Ricardo. lá só para a pessoa entender mesmo se ele não utilizasse a sua imagem fazer isso é, é, é quebrar É, mal caráter, a... é, né? é você muito mal quebra, caráter. Você quebra o. o a, a, tipo assim, é, são coisas éticas. É. Sabe, ó, quer ver uma coisa que acontecia? É, vou falar do calçado. Uhum. Tinha indústria que fazia tinha indústria que não fazia. Uhum. Que é exatamente isso que você está falando. Vou te explicar. O que acontecia muito no calçado? Porra, eu fui. Eu tive loja, eu tocando as minhas lojas uhum. 23 anos. Uhum. É, então. Só para o pessoal entender qual que é o limite da uhum. negociação. O vendedor vinha na minha loja. Uhum. Eu apertar o vendedor é uma coisa. Uhum. Eu sacanear o vendedor é Outro. outra coisa. Uhum. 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 Então tinha uhum. muita loja que fazia o quê? Ah, eu gostei. Eu vou direto no fabricante. Hum, filho da puta, né? É. Só que daí o fabricante depende daquele vendedor para abrir é. mercado. Uhum. Ele só chegou em mim por causa do vendedor. É, é aí tem que ter honra. Nos não, negócios, aí vai vendo. Nos tinha que fabricante que mandava o cara a merda. Uhum. Tipo, mandava o vendedor a merda. Mas tinha uns que aceitavam, né? Não, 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 não tô dizendo assim, mandava o vendedor a merda. Ah, tá. Aceitavam. O que que acontecia? E outros falavam assim. Alguns até chegavam para o vendedor e falavam: ó, tal loja me procurou. Mas. Chegamos nesse acordo assim, assim, assim. É, você aceita ganhar um pouco menos de comissão? Eu aceito, papá, todo mundo tá ganhando. Como você falou, aperta aqui, aperta o 01 um aqui, aquela, aquela coisa toda e vai. Tinha fabricante que se submetia a tirar total comissão do vendedor, mandar o, o vendedor para para merda e vender mudar. direto. O que, que acontecia com eu essa Eu essa gente, tá? Eu então. sou justiça, sério mas eu fodo com isso. Não, esse sabe o que acontecia maneira? normalmente com essa com essa. Primeiro, esse lojista. É, ele já era mal visto, já em relação aos, aos representantes. Coisa boa, alguém levava o esse de novo? Não levava. o que a minha, a minha psicóloga, ontem eu saí para jantar. Ela não é mais a minha psicóloga, a gente se tornou amigo, mas a gente tava conversando de tudo e ela ficou chocada de que eu não tenho um processo trabalhista. Eu honro todos os meus compromissos financeiros e eu odeio gente que tenta me passar a perna. Eu odeio e eu pego um ranço. Eu pego um ranço que eu fico, aí se eu fico psicopata real, eu fico psicopata, porque eu odeio gente golpista, eu odeio de um suporto Ricardo, mas vamos lá. Naquele momento em que a pessoa imagina, tirou o produto que mais Isso. vendia da minha marca, abriu o próprio e-commerce, pegou os meus vídeos, levou o meu gestor de tráfego, uma pessoa de extrema confiança porra, um cara que mexe valores milhões por é. ano, entendeu? É gestão de tráfego não é uma coisa que tu pode trocar o tempo inteiro, tá Sim. entendendo? Mas eu falei assim: "Ah, mas eu vou dar a volta por cima porque eu tenho potencial, não é possível, pois olha, Deus foi tão bom comigo que aquele produto saiu de linha. Nunca, assim, menos de 50 clientes entraram em contato perguntando se ia ter reposição. Eu mudei totalmente o foco do meu conteúdo na internet, parei de falar nunca, nunca eu não avisei que ia sair de linha, eu simplesmente parei Parou de, de falar. falar. Esse meu fabricante tentou fabricar com, tentou fazer para tanto influenciador, mas quando o influenciador lançava, as pessoas iam no Instagram e falavam que estava me copiando, porque eu já tinha estourado tanto aqueles produtos, que o pessoal, que o pessoal ficou no inconsciente da pessoa. Isso é uma coisa que o alcance faz muito, inclusive, só para só dar um outro exemplo e finalizar esse assunto. Teve uma vez que eu lancei uma semi que ela era uma inspiração, numa marca de joias. Tu acreditas que as pessoas começaram a comentar na marca de joias que eles estavam me copiando, a me marcar, eu falei assim, gente, pelo amor de Deus, eu que copiei no caso, sei lá, a minha design que deve ter se inspirado, Sim. entendeu? Sim. Tu acredita? Porque às vezes a, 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 o alcance de uma pessoa, ele é muito maior e você meio que se apropria de algo que não te pertence. Acontece muito com as músicas. Tu sabias, assim, inclusive, que a canção lambada de Caoma não é de Caoma. Ela é da Márcia Ferreira, não é Márcia Fernandes? Márcia Fernandes. Que era também cantora. O, tipo, dançando lambada, essa aí? A, a Márcia, essa Márcia alguma coisa, foi quem escreveu e gravou a lambada. Só que a Kaoma gravou dois anos depois e virou. Estourou. O, o que virou. Até hoje a mulher tenta ser reconhecida pela música e não é. Então, essa, esse meu fabricante, deixa até só, hoje está tá, tá tentando é. ser reconhecido pelo sucesso do produto, mas ele nunca percebeu que quem vende sou eu. E que Sim. eu vendo qualquer coisa que eu for usar. Esse Sim, é a... porque Esse você é tem credibilidade. É aquilo que eu estou falando. É, é todo um ecossistema. É um não ecossistema. É, não é só... É que, mas aí é que está. É, o que me chamou a atenção, quando eu vi você lá no meu feed, que não era mais uma pessoa fazendo maquiagem uhum. e falando de um produto. Não, era todo um ecossistema. Uhum. Você sabia maquiar, você uhum. se automaquiava, uhum. que é o que a mulherada quer, aprender a se automaquiar, com um produto seu. Eu uhum. falei, caraca! Uhum. Eu falei, aí o negócio é. O buraco é mais embaixo. Você entendeu? Só por efeito de curiosidade, você sabia que. Sabe aquela música? É, Meu Kallian Back, Bibi, uhum. quero, na, na. Então, é uma versão, não é do Roberto Carlos, é uma versão de uma, de uma outra música. Entendi. Tem uma também, acho que é aquela, meu bem, do, do Rony Fon, também é uma versão. Uhum. E, e aconteceu isso, as pessoas, quando... O, e essa, meu bem, é dos Beatles, que é, uhum. é acho que é Girl. Girl. Uhum. E o pessoal fala assim, meu Deus, os Beatles... É, hum. plagiar o Ronivon e não sei o quê. porque o que demorava pra chegar, né imagina? Foi na década de 60 então para os LP chegarem para começar a tocar tinha um delay ali de, de muitos meses e aí quando vinha a música original o pessoal falava assim não mas essa daí é, quem lançou foi o Roberto, foi o, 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 o Ronivon e tal, não sei o que. Agora de novo, a gente falou, e eu acho legal isso, a gente falou do, do final é, para o início, eu quero vir para o início e depois voltar lá. E ainda entrar nesse assunto. Alguns assuntos assim que eu sempre tive uhum. curiosidade de perguntar. Um deles você já trouxe e eu tinha essa essa percepção que estar fora do padrão ideológico, né, da caixinha completa, uhum. isso deve causar um transtorno muito grande na sua vida pessoal uh, que talvez a gente possa entrar uh, talvez não sei no caso que aconteceu há pouco tempo aí talvez você sabe o que a gente vai falar mas uh, quando você estava lá no Uruguai você já era maquiador eu era já trabalhava na área da beleza mas não era maquiador você trabalhava em que eu fazia, ah, limpava o chão, fazia cabelo, essas coisas. Tipo, era assistente, tá, cê, né? Você trabalhava já num salão de beleza. É. Ah. Veio para Florianópolis também e... trabalhando em salão de beleza. Como assistente. Como você falou, às vezes uh -huh. trocou. Porque a carreira da beleza, ela funciona assim. Você sempre. Porque, o começa... que eu, eu quero. Por que eu tô perguntando isso? Você eu quero começa saber começa o ponto da virada. Entendeu? Você, você, sempre... Sempre, começa com você assistente. sempre começa como Você sempre começa como assistente. O ponto da virada foi. Mas não, não pula pro ponto da virada. Eu quero primeiro tá. entender. Assistente, tá. lavar cabelo, Cheguei Como assistente o o chão, comecei a, la café. a lavar cabelo. Ai, é tão cansativo ficar contando essa história o tempo inteiro, mas, ah, eu, não, vou mas, é sobre... não, mas eu vou contar. Não, cheguei, cheguei no Brasil, comecei a trabalhar como assistente, que é onde todo mundo começa quando trabalho em salão. Assim, comecei a tra tra Trabalhava num salão assim mais de pobre. A unha era R$ aí eu ganhava tipo ah, muito pouco. Era 400 reais por mês. Que eu, ga que eu ganhava trabalhando de segunda a sábado. Aí eu consegui trabalhar num salão um pouquinho melhor que ele pagava por cabelo lavado três e correto? No centro de Florianópolis aí eu fui trabalhar nesse salão. Eu sempre fui uma pessoa que assim eu não era o melhor no que eu fazia, eu nunca fui o melhor, mas eu sempre era o que mais se esforçava. Então tá. assim eu sempre fui em todos os trabalhos o primeiro a chegar, o último a ir embora. O que pode vir atender a cliente na segunda-feira que é dia de faxina no salão, o que pode atender a noiva no hotel no domingo era eu. Eu era assim, aquela pessoa que é pau para toda obra porque eu queria vencer na vida. Eu já tava me sentindo um merda demais de estar tá aqui, sem família, fudido e tudo mais. Então eu me senti uma merda mesmo, porque eu não nasci para ser pobre. Eu nunca gostei de ser pobre. Respeito essas pessoas que romantizam. Ah, eu amo a minha simplicidade, meus cuscuz, meu cuscuz aqui, sabe, deitado na rede, Mas eu nunca gostei de ser pobre. não, não gosto da pobreza, da escassez. Não gosto. De, de... escassez, né? não gosto escassez me deixa de de, de é uma conforto, coisa de que, eu, que eu rejeito com toda a minha força eu acho que você fica muito mais vulnerável quando você é criança e você mora numa família assim, muito muito pobre com problemas emocionais e em e um bairro onde tem todo outro tipo de pessoas, você fica mais vulnerável para você ser vítima de abuso sexual, para você uhum. ser morto, para você ser levado para o tráfico. Então assim, não que não aconteça nas famílias ricas, mas na pobreza tem isso em abundância, entendeu? É violência doméstica e tudo mais. Então eu rejeitei totalmente a, a, a nossa pobreza financeira e eu busquei de todas as maneiras morais possíveis ficar rico. E eu sabia que isso era com o quê? sendo esforçado e honrando e sendo honesto. Então, assim, eu era o primeiro a chegar o último em ir embora. Eu me esforçava demais, assim, a minha lavagem de cabelo, as clientes às vezes queriam ficar esperando 25 minutos, eu terminar de lavar um outro cabelo para lavar comigo, porque eu fazia aquela massagem, eu conversava e ela podia me contar os problemas dela. E enquanto o cliente cortava o cabelo, eu ia na farmácia para ela, ou eu ia na escolinha de perto ali buscar o filho então eu era essa pessoa pau para toda obra só que o dono do salão teve um dia que em que uma cliente eu sempre tive muito umas clientes assim que até hoje são amigas que elas viam que eu tinha vontade de crescer e elas queriam ser as minhas primeiras clientes elas sabiam que eu era assistente que eu estava aprendendo mas elas queriam me dar o voto de confiança e uma dessas clientes foi marcar uma maquiagem comigo e o dono do salão se antecipou na recepção e falou não faz a maquiagem com agostinho porque a maquiagem dele é muito ruim, a maquiagem dele não tem perspectiva, não tem acabamento e você vai odiar. Faz com fulano de tal, que era um outro maquiador. Quando ela se retirou, ele falou assim com essas palavras: você não tem é, autoridade, uma coisa assim, para tentar marcar cliente aqui, porque porque você é uma pessoa que não tem talento, você nunca vai sair do lavatório, você só sabe lavar cabelo muito bem, por isso que as pessoas querem lavar o cabelo com você. Ele me mandou embora e nessa fase eu estava dois anos no Brasil. Eu precisava ter comprovante de renda e, e um trabalho fixo para eu conseguir renovar minha documentação, tá. que eu já estava dois anos e eu tinha que pegar a documentação definitiva. Então nesse momento eu fiquei bem mal assim, eu, assim, eu achei que eu não ia nunca mais ser humilhado depois que eu saísse de casa, entendeu? Uhum. E aí eu de novo fui humilhado, é, mas não tem problema. Eu eu fiquei na minha casa sem trabalho, não consegui trabalho naquela época, aí comece, comecei a ficar sem dinheiro tudo isso em questão de 20 dias, porque também não tinha poupança, né? Aí eu entrei no bate-papo do UOL e comecei a me prostituir, só que a minha configuração de prostituição, ela era a seguinte eu cobrava muito caro muito acima do normal em alguns momentos, mas eu já tinha me prostituído anteriormente por um prato de comida para sobreviver, lá no Uruguai lá no Uruguai era assim, lá no Uruguai a prostituição não dá dinheiro, aqui dá mas aqui eu consegui sair com algumas pessoas que eu contava, se falava a verdade, sabe? Eu contava realmente o que tinha acontecido. E aí eu conheci uma pessoa que me ajudou a pagar as taxas da Polícia Federal. Eu conheci. É uma outra pessoa que me deu um curso de maquiagem e por aí foi, mas eu ainda assim, né? Naquela época eu era jovem, eu era novinho, estrangeiro e bonito. Eu era bem assim. Eu, tinha, eu, eu fiz plástica depois e eu refinei os meus traços, mas naquela época eu tinha traços mais masculinos, então era um, um padrão de beleza, assim, novinho, machinho que, que os viados gostam, entendeu? Isso fazia com que eles se disponibilizassem a me sustentar, a me bancar né, em troca da minha companhia. Mas eu já estava até aqui de gente querendo essa troca, entendeu? Porque eu já tinha a experiência de ter morado num salão de graça em troca de comida e trabalhando em comida. Trabalhando de graça em troca de comida e, e, e dormir. Aí eu fiz a minha documentação e, como eu estava sem trabalho, à noite eu marcava com algum cliente. Para me prostituir e durante o dia eu fazia trabalho voluntário no Hospital do Câncer. E eu fiz trabalho numa parte do Hospital do Câncer que é a pior e que eu demorei para entender, porque eu era tão inocente que eu não sabia o que, que era o paliativo. O que, que é o paliativo? A pessoa tá ali para morrer a qualquer momento. E eu adorava ir no paliativo. Por quê? Por conta das histórias. A mulher que está no paliativo, uma mulher que já está tomada pelo câncer, prestes a morrer. E aí o que que acontece? Nessa hora, nem o marido quer ver mais. Os filhos somem, o marido somem, todo mundo some, a pessoa fica assim. É horrível, é, é uma situação tão desumana e, e tão real que as pessoas abafam, mas é real. Quando você está com câncer em fase terminal, é raro alguém querer ficar perto de você. E eu amava ficar perto dessas pessoas. Eu maquiava, teve uma vez que a gente conseguiu juntar 30 e poucas perucas e a gente foi no motel e lavamos no, na jacuzzi do motel e a gente secou todas, escovamos e colocamos as perucas, na, demos para as meninas lá, foi incrível. E aí uma delas gravou, começou a gravar tutoriais comigo, viralizou, ela ficou famosa e eu também, ela é a minha, a minha amiga até hoje, posso até apresentar vocês para ela vir aqui. Ela tem uma história incrível. É, quando ela descobriu o câncer, também o namorado largou ela. Ela venceu o câncer, acabou reencontrando o namoradinho que ela teve na adolescência e hoje mora no, em Los Angeles, mas ela vem para cá direto. Inclusive veio agora para o outro Bro Flávia Flores, uma pessoa incrível. E aí o que que acontece? Aí já era. Aí eu passei de ser uma pessoa que não tinha trabalho a ser uma pessoa que todo mundo queria se atender comigo por conta e dessa todos os publicação. E todos os salões queriam que eu trabalhasse lá porque eu fiquei super famoso, famoso. em Santa Catarina por conta desse meu trabalho. A TV local divulgou muito. Aí o que, que aconteceu, querido? Eu tinha aprendido a maquiar. Por quê? Não tem nada mais difícil do que você maquiar uma pessoa que não tem cílio nem sobrancelha. Então eu fico arrepiado de contar, porque eu estava fazendo um trabalho voluntário para eu me sentir útil, porque eu estava me sentindo uma merda. Só que eu estava treinando. Porque eu escovava, eu lavava as perucas das mulheres com câncer, eu maquiava elas sem sobrancelha, sem, sem cílio. E quando eu consegui trabalhar novamente em salão, eu tava craque na maquiagem. Tu não tá entendendo. Porque para tu conseguir cobrir olhera do câncer, o inchaço, uma, é uma loucura, tá? Mancha. Olha, e até hoje eu me diferencial é na maquiagem. Maquiagem de alta cobertura, de altíssima cobertura, é comigo. Mas vamos lá. Fiquei mega famoso, continuei fazendo esse trabalho voluntário, mas eu tava com a agenda lotada. Aí o que que aconteceu? Eu ganhei um monte de seguidor. Nessa época não tinha ainda. Instagram, só tinha Facebook, tá? Mas eu ganhei um monte de seguidores, tipo, assim, se 300 mil pessoas na minha página do Facebook. Só que lá no Facebook é, dava para fazer live, eles liberaram para fazer live. Aí, querido, eu comecei a fazer live, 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 ensinando o povo a fazer tudo. Enquanto os influenciadores estavam se matando no, no YouTube criando conteúdo, eu criava no Facebook. Mas eu criava primeiro porque eu era futurista e segundo porque eu não tinha dinheiro nem memória no celular para gravar e editar. Hum. Então o único lugar que <laughs> era me... live era live, Fazer o... direto. O único lugar que me permitia era fazer live no Facebook. Só que as, os meus. Eu tenho um vídeo no Facebook que tem 51 milhões de visualizações, tá? Tá lá ainda? Tá. Eu tenho ele aqui, deixa eu te mostrar. Depois você manda para mim o. É um vídeo meu ensinando a aumentar os seios com maquiagem. Esse vídeo viralizou Não. no mundo inteiro. Viralizou tanto que eu fui ministrar curso em Dubai, as árabes. Teve uma, uma época da minha carreira que eu viralizei muito com as árabes. Depois ah. você manda o link para mim que a gente vai colocar na tela. Você consegue achar? Desculpa, é? 24 milhões. O... 24 milhões. De repente, no Facebook? Tá no Facebook dele. Como é, é que chama? Agostinho Fernandes? Ele tem 51.200 comentários, não é 51 milhões é, de visualizações. Mas mil... ele tem. De visualizações ele tem. 24 milhões? 24 milhões. Tá no seu canal. Eu vou mandar. Uhum. Tá. Uh... Ó, manda é... no meu. No, você mandou já no meu WhatsApp. Se você mandar no meu WhatsApp, eles abrem lá. Pode mandar meu WhatsApp que, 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 que ele já põe aqui lá. E eu tava lembrando, Agostinho, que é, nesses três, não, desde 2019, né? Uhum. É, você já até trocou de números e às vezes eu mandava mensagem pra você, aí não, não respondia. Aí eu vi que sumia. Aí eu pessoa. voltava lá no Instagram, e aí, Agostinho, porra! É! Aí você me mandava o um número novo, eu adicionava o um número novo. Acho que foi umas duas vezes, assim. Eu acho que você tava me testando, né? Pra ver se eu era um narcisista, né? Ticha assim, deixa eu ignorar não. esse cara aí pra ver se, se ele para de, de mexer o saco, né? Mas enfim, cara, você tá falando uma coisa, Agostinho. Que uma não, né? Olha lá, já colocaram lá, olha lá. Aham, uhum, aí tem 24 milhões. Gente do céu. E você lá, tal. A galera no YouTube e você fazendo a maquiagem lá. E ao vivo, né? Porque, como você falou, não podia ter edição e nada, né? Você tinha que se resolver ali. Não podia ali. ter edição nem nada. Cara, que legal, meu. E você percebeu que tudo que você tinha de dificuldade, você encontrou um meio de se resolver? Tudo e que o que você encontrou. Tudo que eu tinha deu certo. Tudo que eu tinha dificuldade, eu dava um jeito. É porque assim. Tem, tem, uma, tem momentos que você apanha tanto da vida, porra, uma pessoa que tem que fuder com alguém, sabe? Ai, por dinheiro para pagar as taxas da Polícia Federal, pelo amor de Deus, é Humilhante demais. Então, eu já tava até aqui de apanhar, eu já tava sangue no olho. Eu falei assim: olha, foda-se tudo que vai acontecer, eu vou resolver, entendeu? Eu, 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 eu tava muito determinado. E tinha um detalhe, né? A minha mãe tinha falado que eu ia ser um bosta, que não ia chegar a lugar nenhum e me mandou embora do Uruguai. Então, o meu maior medo era eu ter que voltar para o Uruguai. Entendi. E, eu dar certo no Brasil era uma questão de honra. Eu precisava dar certo. Eu precisava para mim mesmo. Não era para os outros, não era para uhum. ela ver. Era para mim. Para eu confirmar que eu não era aquilo que ela falava. Era assim, e, e, ou graças sim. a Deus. De fato deu mais certo, inclusive, do então, que, do e que aí, eu imaginava. Aí, Facebook, você começou a estourar no Facebook. E Comecei aí? a estourar no Facebook, aí veio o Instagram. Aí já abri o meu perfil no Instagram, postei uma foto de maquiagem. Rapidamente, Instagram, sabe que o TikTok hoje tá assim. Quem abre conta, viraliza. É. O Instagram era assim na época, querido. Pois eu abri o Instagram, duas semanas já estava com 20 mil seguidores. O povo ia à loucura com as minhas dicas de maquiagem. A loucura. Porque eu ensinava coisas que ninguém queria ensinar. E na época que ensinava maquiagem era blogueira. E blogueira não é maquiadora, elas ensinavam errado. Entendeu? Então o que, que acontece? As blogueiras ensinavam uma coisa, eu ia lá e ensinava da maneira certa. Entendeu? que eu também sempre fui o cão, né? Eu sempre fui meio maquiavélico no, no quesito, assim: o meu inimigo tá fazendo uma coisa, eu vou fazer melhor e eu vou me apropriar do público dele. Isso eu sempre fiz. Sempre fiz. E aí o Instagram cresce? Ou você começa. Ah, é, não, meu, não, depois que eu entrei no Instagram, foi. É porque assim, foi muito rápido. Eu fiquei rico muito rápido. Assim, foi, eu era pobre, fodido do nada, eu tava muito bem de vida e Não soube rico, mas... e soube empregar isso para expandir os seus negócios. So, eu só utilizei isso, por exemplo, hoje eu hoje eu estou tendo meu primeiro carro. Olha só, eu estou na internet há 10 anos. Tem um mês que eu comprei o meu primeiro carro, que eu queria uma Range Rover Velar zero, toda cinza clarinha por dentro, quase branco, porque muito branco vai manchar com a maquiagem. Um cinza clarinho é disfarça e ele está dentro da minha paleta de cores e combina com a decoração de casa. Eita. É, só agora eu comprei Por quê? Porque todo o dinheiro Que entra na minha na minha mão Eu reinvisto nos meus negócios As, Eu sei que eu tenho um estilo de vida De uma pessoa que parece que gasta Muito, mas é porque O, o estilo de vida que eu tenho É um estilo de vida que eu acumulei nos últimos Dez anos, então assim, é fácil você ter Um closet com 800 mil reais de bolsa De grife, quando você comprava Uma bolsa a cada três meses entendeu? Uma bolsa a cada seis meses você tá entendendo? Então, assim, hoje eu tô numa fase da minha vida em que as pessoas, elas veem toda a conquista de uma vez, mas ela foi gradativa. Eu comprei a minha primeira Louis Vuitton há, sei lá, uns seis anos, mais ou menos, sete. Você curte, curte bolsa? Eu amo uma grife. Você é, ama uma grife, é, independente do que... Na verdade, só uma correção. Eu amava, eu já fui muito de amar... Mas recentemente eu, eu doei umas coisas para igrejas eu tô numa, Agora eu tô numa fase oposta Não sei o que, que tá acontecendo comigo Hoje eu vim sem grife, por exemplo Não tem nada de grife aqui E tá lindo É, então comecei a desapegar Eu acho que a gente tem essas fases Porque assim, eu já demonstrei para minha criança interior Que eu sou vencedor, entendeu? Isso, que você pode... Eu não preciso mais andar <laughs> grifado dos pés à cabeça Me olhando no espelho, só vendo coisa cara para eu confirmar que eu venci, entendeu? Saquei Aí eu fui lá e, e desapeguei esses dias mesmo você é, sabe fiquei quando... com, eu fiquei com hoje engraçado que foi tu acreditas que foi tem 10 dias nem tava lembrando a minha assessora me ligou ontem inclusive para me falar que o leo dias estava querendo fazer é, gravar na minha casa mostrando o meu closet e aí eu falei amor tu não vai acreditar eu eu doei para igreja várias coisas assim que aí eles vendem né sim para arrecadar... É, foi agora cê, recentemente. Você sabe que é, existe uma diferença muito grande e é engraçado que, de novo, é, a minha percepção que eu tinha que você era natural. Você tá entendendo? Então, uh -huh. Por exemplo, ah, vou viajar. Ah, tô no céu. Para mim era natural. É, eu via você, sei lá, é, nos stories ali, no seu lifestyle... Ah, tô aqui, tô ali, eu tô com um fulano, ciclano, não ah, sei o quê. É. É... Eu, eu, eu não sou uma pessoa deslumbrada, né? É, eu vi assim uma coisa uma coisa natural. Eu não, sabe por quê? É, é diferente, mas de novo, é aí é que eu quero entrar. Quando você fala que às vezes as pessoas, quando elas colocam esses bens, eu chamo de bens de posicionamento. O uhum. que são os bens de posicionamento? A pessoa precisa mostrar que tem um baita carro, é. que ela tem um. Até um, hoje eu não mostrei meu carro na internet. É, tá. Um baita relógio, uma baita não sei o quê, uma baita não sei Tudo tem que ser muito é, grande. Ma, mas isso aí alimenta duas pessoas, tá? Primeiro, as, as que às vezes têm sucesso, porque de fato para você comprar uma mentoria com essas pessoas você tem que ter um negócio próspero, né? A não ser que você seja herdeiro. Então, mas aí você acha que chega nessas pessoas ou as pessoas que desejariam ter aqueles bens e posicionamento? Porque eu acho que quem já tem, cara, já tem. É, é, você fica mostrando é. que você está lá, sei lá, numa cobertura, é. que você está num carrão, que você está no relojão, que você tá num outfit ali tal, tal, tal. É, é para desencadear é, aquele desejo das pessoas que ainda não tem. E fala assim, porra, eu quero ter isso aí. E o cara vende a alma para estar tá naquela mentoria caríssima. Você entendeu? Eu, eu percebo sincer... muito isso daí. Sin sinceramente. Sinceramente, eu só tenho a agradecer a Deus porque eu nunca tive o menor tesão em ficar ouvindo esse povo punheteiro do quinto dos infernos enchendo linguiça, tá? Falando Mas... de mim, de mim, de mim. Eu, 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 eu. Ai, que preguiça. Mas é isso que eu tô falando. É, é, eu, eu, eu sentia eu, eu, isso. Eu, eu fiz. Eu, eu, eu. É, eu, eu, que era uma ai. coisa natural. E não era assim. Você não colocava esses bens como uma é, um primeiro plano. Saca? Agora, uma outra situação que eu acho muito, muito legal muito importante uh, você falou o ponto da virada né aí você foi numa explosão né e tudo mais e, e eu lembro que em algum momento eu lembro até eu onde... pensava de uma oportunidade tá eu, ah, mas você não eu, teve oportunidade, eu, você foi eu, atrás da oportunidade. Não, mas eu. Sim, mas. Sim. Teve, teve, teve anos. Mas, mas olha só, eu precisava de uma oportunidade, eu tentei milhares de vezes criar uma oportunidade, mas da maneira que eu fiquei famoso, não foi uma oportunidade que eu criei. Eu estava fazendo um trabalho voluntário. Não tinha nem Cara, a possibilidade. Cara, mas você levantou a bunda e foi lá. Não, tudo Se bem. Se você não. Agora, Ó, você estava te desempregado, <laughs> terminando sim. com a sua grana, que você falou que você tinha grana para viver mais 20 ah. dias, e aí você falou, porra, mas eu vou lá ajudar as pessoas. É, a, a, a se maquiar no momento onde quase ninguém é. quer chegar perto. Porque está desconfigurado, às vezes está até fedendo, é, porque aquela química toda você exala, né? E, e você estava lá. Ou seja, às vezes, <laughs> essas oportunidades elas é. estão disfarçadas ah, okay. justamente tá. em. É que eu nunca em... cheguei a ver como uma oportunidade, mas eu sou uma pessoa que aproveita cada oportunidade. Não tem nada que aconteça na minha vida que ai ah, eu perdi essa oportunidade não tem eu aproveito todas as oportunidades e esse lance uma vez eu vi você falando há muitos anos atrás mas é uma depois a gente até conversou Sabias que os meus, as minhas maiores metas que eu já bati de faturamento é quando eu estou sendo linchado na internet então, é nesse ponto que eu quero chegar. Quando o povo chegar... tá acabando comigo, quando o povo tá se assim, tentando me destruir, eu bato umas metas assim que um, de faturamento que é fora do normal. É porque se estão falando, as pessoas querem saber quem que é a pessoa. É, mas tem gente que destrói a carreira assim, né? Sim. Não é todo hum. mundo que consegue faturar com o cancelamento. Então, é, exatamente. Mas vamos lá. Lucro do cancelamento. Você sabe que Pô, você já falou né? várias vezes aqui nessa, nesse nosso bate-papo é... que é... se você, você tem uma, um posicionamento mais à direita ou direita mesmo e tal e as pessoas não ah, conseguem é, relacionar eu, não é, não é, também não é bem, bem assim a minha questão política desse negócio de politicamente falando é o seguinte uh... Eu sempre detestei político. Qualquer um, fosse de direito, fosse de esquerda, eu sempre detestei. Entendi. Sempre tive aversão de político, mas eu adoro o Bolsonaro. Eu acho o Bolsonaro incrível. Eu acho que o Bolsonaro é é assim a pessoa que eu gosto de, de andar, assim, porque ela fala o que pensa e, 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 e não fica fazendo, fazendo o que esses <laughs> psicopatas de merda ficam fazendo, o que é falando, o que a gente precisa ouvir e tentando entrar na tua mente através das tuas fraquezas o bolsonaro ele fala o que tem que ser falado queira você ou não então aquilo me deixou eufórico porque eu sou essa pessoa sim entendeu sim é, agora se não fosse o bolsonaro na época eu jamais teria colocado a minha reputação em risco tudo que eu levei anos para construir <laughs> por alguém que então, eu nem conhecia pois é é isso que me chama atenção entendeu o assim, Tipo assim porque ainda mais é, você sabe que existe o caderninho ideológico. Então, ah, é, se eu sou gay, eu tenho é, que ser assim. Se eu, eu sou nunca... negro, eu tenho que ser assim. Mas, se eu sou você entende... da periferia, eu tenho Mas você que entende ser assim. que pela minha história de vida eu não tinha como ser doutrinado novamente? Com certeza. Porque se a minha mãe, que é narcisista, não conseguiu me doutrinar, meu amor, não é um ladrãozinho de merda? Ou a pressão. Que vai mim, ou a pressão. A, pressa... a pressão. Quando as pessoas colocam pressão em mim, aí... É que eu pego o ranço mesmo. E você sabe que. Você falou uma vez. Eu não, eu, não quero, trabalha, eu não vivo com pressão. Eu não eu... quero dar nome aos bois, mas foi uma coisa que me, me bateu forte ali. Que cê, depois a gente até. Acho que chegou a conversar, ou a gente já estava conversando, que você falou assim: Ricardo, é, eu passei mal, eu cheguei, acho que é quase a vomitar. Você vai lembrar da, da situação. Você estava... Eu não quero dar nome aos bois. No podcast. Você, na ah, Jovem tá, Pan. Ah, tá, tá uh -huh, uh -huh. Você falou, Ricardo, você Nossa, não está entendendo. eu passei muito mal. Você falou que você passou uh -huh. mal, que o clima uma era, vez, era... Mas eu vou falar. Teve uma vez que eu, que eu fui chamado num podcast do... Da, num podcast, não pode questionar um programa da Jovem Pan e eles fizeram meio que um encontrinho assim com pessoas de direita pessoas de esquerda e, e assim tinha um pessoal com assim, uma energia tão ruim que eu tive diarreia saí vomitando eu saí vomitando mesmo você falou e eu tive diarreia de energia tão ruim então assim ah, mas assim porque queriam te colocar num quadradinho era tipo assim ah eu você não pode ter esse posicionamento e aí você falou sabe o que, que eu o que, que eu acho disso que é assim tem pessoas que a gente olha que a gente olha e a gente vê que a gente nunca vai conseguir colocar aquela pessoa numa caixinha. Eu sou essa pessoa. Mas é isso que eu estou dizendo, sim Porque eu sou uma pessoa que eu tenho amigos evangélicos, eu tenho amigos muçulmanos, eu tenho amigos espíritas cardicistas é... Eu não vi... eu não me eu não gosto de viver em caixinha e eu sempre fui essa pessoa. Que gera uma controvérsia na mente dos outros e faz os outros se questionarem. Porque as pessoas me viam antes da política, tá? Maquiado com barba e achavam que eu era um viadinho a favor do aborto e das drogas. Você tá entendendo? E aí eu falei: peraí, não é bem assim. Eu sou o que eu sou, eu tenho essa história aqui, eu, eu fiz tudo o que eu já fiz, fiz muitas escolhas erradas, mas eu entendo. Eu acredito muito que uma família, a família é a base de uma sociedade saudável de um país próspero. Eu acredito que a fé ela é muito importante para as pessoas, para a sociedade também ter esperança, porque a fé ela traz o que esperança, de que os dias podem ser melhores amanhã, de que a vida pode ser melhor amanhã, de que a minha saúde, de que a minha situação financeira pode ser melhor. Então eu acredito nisso, porque funciona, porque funcionou para mim, entendeu? Mas é isso que eu estou dizendo, assim É tipo assim. É... Hoje acho que nem e, tanto e mais. Eu, e eu não consigo. Eu jamais de fato entraria na caixinha, sabe do quê? Das pessoas que se reconhecem pela dor. Porque eu até poderia ser, tá? Ai, não, é porque é, eu fui mandado embora de casa, eu sou imigrante, sou um gay afeminado imigrante. Então eu tenho tudo realmente para entrar nessa caixinha se eu fosse uma pessoa que gosta de se reconhecer no vitimismo. Mas eu não quero contar essa história de que eu sofri, eu quero contar a história de que eu aprendi e dei a volta por cima. Essa é a história que eu quero contar. Pois é, mas é, eu gostei dessa frase que você falou. É, eu não quero é, ser reconhecido pelas, pelas quero, ou pelas vítimas, quero. pela... Ou se, pela minha dor. Pela minha quero. dor. Porque nem né? eu sinto mais aquela dor. Pois é. Se eu sentisse dor, eu não falava, né? Ficaria... Eu acho que quem continua é porque, de novo, esse é confortável às vezes não, não. ficar falando Ah, eu é não consigo porque é confortável, eu sou... É confortável, mas assim, quando dói, aquela dor, porque a gente gosta de ficar remoendo aquilo que dói às vezes, né? Eu acho que às vezes as pessoas gostam, a gente às vezes acho que gosta... Vou te dar um exemplo, tá? Eu tava, sei lá, namorando com alguém, a pessoa me largou e eu não gostei daquilo, aquilo me fez mal. Então eu vou ficar 15 dias... Falando com os meus amigos só daquela pessoa. Até passar a dor, né? O que, qual é o problema? Que tem gente que vive a vida inteira, que assim... Entendi. É, foi chamada de <laughs> gay na escola quando eu tinha 10 anos. E hoje, com 45, ainda tá tentando se vingar dessa pessoa. É isso. Isso é aí isso. é doentio, alguma Algum transtorno é de isso. personalidade, entendeu? Então... Imagina se eu fosse uma pessoa que vai sair pela vida se vingando... De todos os donos de salão. Vou abrir um sindicato. Então vou abrir um sindicato e nós vamos se vingar dos donos de salão do Brasil inteiro. Porque o meu me tratou mal, você está entendendo? Sim. Mas eu falo que essa é a sua cabeça diferente. É, que tentaram te colocar dentro de uma, de uma, de uma caixinha. Ah, não, não nasci para caixinha. Não tem como você ser uma pessoa como eu e viver numa caixinha. Pois é. E não aí tem. você mostrou. A não ser que eu seja pego numa face de muita vulnerabilidade emocional. Aí pode ser que eu entre numa caixinha, mas eu vou saber até onde ir. Porque as caixinhas, a gente não entra nas caixinhas quando a gente decide entrar. Eles nos colocam nas caixinhas quando a gente está num momento de vulnerabilidade. Entendeu? Entendi. Você fala assim, é muito mais fácil você pegar uma pessoa que está fragilizada e falar, ah, eu te entendo porque é eu também é, claro. já, já fui assim, é, mas isso, já mas fui isso tratado aí, assim. Mas isso aí são as minorias, não é mesmo? Porque a minoria é isso. O que é uma minoria? É uma é um grupo, um pequeno grupo de pessoas que tem uma dor e uma vulnerabilidade. Vou falar para você, entendeu? Pois é, e eu sinto isso de você assim, que é uma pessoa é, primeiro. É que nem eu falo, eu, eu, é, eu acho muito engraçado o reducionismo, né? Que a pessoa. É, quando a pessoa reduz alguém é, por alguma característica. Então, a, a pessoa tem milhões de, de, de coisas bacanas e ela é mulher. Aí os caras, assim, a primeira mulher que chegou no posto tal. Porra! Não, cara. Ela chegou lá por, pela competência, pela Sabe, inteligência. Tu sabias que eu fui o primeiro homossexual, homossexual assim, afeminado, homossexual, a ter uma marca de cosméticos no Brasil? Então, cara. Mas aí, por que homossexual? Por que não, não ser, tipo, assim, o cara? É, é porque assim, eu tá não um, o... cheguei aonde eu cheguei com o meu sexo, entendeu? Mas é com isso. o meu sexo, eu poderia ter conseguido alguém que me bancasse, naquela época. Mas é isso época. que eu tô dizendo, cara. Por que, que as pessoas têm que rotular assim? Ah, o primeiro tal, o primeiro não sei o quê. Mas é bom e... que elas pensam assim, sabia? Você acha que às vezes é bom, é bom é uma... porque eu não tenho concorrência, por exemplo. Porque para um desses vencer na vida e me tirar do topo, porque eu estou no topo há muito tempo, assim, modeste a parte, eu estou no topo há muito tempo. Para alguém me tirar do topo, melhor maquiador tem. Muitos, tá? Mel muito muito melhores, muito mais bonitos, muito mais interessantes, mas não tem ninguém com a minha mente. Porque para ter a minha mente, precisa pensar como eu. Nessa caixinha, ele não vai pensar. É isso aí. Tô mas entendendo? é isso que eu tô dizendo. Ah, sim. É... Ai, quanto... Me perdoe quem é de direita e está assistindo, mas, assim, no quesito inteligência, para mim é bom que sejam de esquerda mesmo, porque eu não tenho concorrência. A minha concorrência hoje ela é fraca. Entendeu? Sim. O meu concorrente direto hoje, ele tem 600 mil seguidores. E, e outra, Agostinho, eu, eu percebo. 10%. Mas eu percebo de novo. E eu ainda posso contratar ele e botar ele para trabalhar na minha marca, ou seja, ele mas, ainda Augustinho, vai ser o meu submarino. Mas é isso que eu tô te falando, cara. Eu não fui. Quando eu comecei a te assistir, lógico, a primeira coisa que chamou a atenção. É igual o nome tá pra mim, né? A pessoa entra no nome tá para mim porque ele fala assim, ah, é o cara maluco que fala. fala galera. Será que e... será que neste momento os teus seguidores que estão nos assistindo todos hein, estão assim chocadas de que eu sou essa pessoa de eles nem imaginavam? Pode ser, é. pode ser, porque de novo, vamos lá. Quando é... Mas eu acredito, a, o normal é as pessoas entenderem que para alguém chegar no topo dentro do que ele faz, né? Você chegou no topo, por exemplo. Dentro do que você faz, Sim. Que você chegou no topo. E tem, e tem pessoas que ainda acreditam que eu sou aquele cara entendeu? só do 90 pra mim que grita exatamente, e fala exatamente. da fofoca as que pessoas, traiu ou não traiu. As pessoas desmanchou que, o casamento as no, pessoas, no, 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 as né? pessoas, E, cara, elas, e é muito mais profundo. As pessoas elas têm que entender que, é o, que tem uma mente por trás. E se não for a esposa, é ele mesmo. Se não for a sua esposa, é você mesmo. É isso que eu não sei, né? Se é a sua esposa ou se é você. É, eu tô achando que é ela, viu? Porque, acho que ela é mais, porque, <laughs> acho que ela é mais é, centrada do que eu. <laughs> porque isso acontece muito, né? Mas... Não, mas o que eu quero dizer é o seguinte: quando, de novo, o que é legal, acontece isso no Lomita Pra mim. As pessoas vêm por conta da fofoca, uhum. por conta do reality, por conta de quem mentiu quem, quem traiu quem. Aí ela começa a perceber que tem a. que não é um canal de cancelamento, que não é um canal uhum. de ódio. Ah. É um canal de entendimento. É entender o que aconteceu naquele momento. Entendi e aí tem o, lá os conclusões para a vida. Que ele faz muito sucesso porque as pessoas falam assim: caramba, ele conseguiu trazer um assunto que era completamente trends de site de fofoca para algo útil da minha vida. Aí daqui a pouco ele começa a perceber que existem outras outras coisas que eu faço. Uhum. Quando eu vi um cara se maquiando de barba, a primeira coisa que me chamou foi justamente isso: essa o inusitado. Aí, quando eu continuei vendo e vendo que tinha uma estrutura, tinha uma copy e tinha uma venda agressiva, eu falei: opa! Sabe? Eu falei assim: eu comecei a estudar o que você fazia e trazer para os nossos negócios. Você está entendendo? Então, quem enxerga que o Agostinho. Minha é jo... um maquiador, a não está jornada... vendo 1% do que você é. A jornada do meu cliente dentro da minha loja é uma jornada bem extensa. <laughs> é uma jornada bem extensa. E vou te falar que eu tenho uma taxa de cliente recorrente hoje, ela deve estar, deixa eu ver aqui. Se eu não me engano, eu fiz uma compra no, no seus, no seu no seu na sua loja só para entender. A, a mecânica do negócio. Vocês compram uma base, alguma coisa. que até brinquei com você. Eu falei assim, ó, tô comprando uma base aqui para mim. E aí era este mês a minha, o, eu, este mês eu tô tendo 43% de cliente recorrente. Amor, é quem, muito... quem é que bota 43% de cliente que veio no mês passado para comprar de novo? Não, é, é muito, é muito. Tem que trabalhar, isso que tem que trabalhar. Tem que entregar, né? E tem que entregar mais do que você promete. Não é o que você promete, é mais. mais muito mais, muito mais do que você promete. E eu vi, eu vi uma as pessoas são, uh, uh, por exemplo, eu vivia muito, eu que eu fui adestrado a ser assim desde que eu trabalhava em salão. A pessoa ela vinha pintar o cabelo, mas ela não tinha dinheiro para escovar, ela só tinha dinheiro para secar e às vezes ela queria ir embora de cabelo molhado. É normal isso acontecer em, ca, em salão de classe baixa. Cara, então, ela, ela queria ir no precisava pintar o cabelo, mas não tinha dinheiro para escovar. Ah. Porque pintar era, sei lá, R$ reais e escovar era mais 65. Aí ah, já e dobra, dobra, o valor. Pois eu secava de graça. Secava, secava bem sequinho, não fazia uma escova, mas eu secava 100%, escovava a ponta e a franja. Parece uma escova, não vai durar quatro dias. Mas ela vai sair de lá linda. Era impossível aquela cliente não voltar. Só que, Porque nos outros lugares, ela, você só pagou... E, e hoje, assim, agora se falando com todo o respeito para que as pessoas usem isso ao, ao seu favor no que elas fazem, tá? Mas, infelizmente, infelizmente, o Brasil tem uma cultura de entregar menos do que prometeu. Você chama qualquer prestador de serviço que você contrata hoje, ele te entrega menos do que te prometeu e num prazo muito maior. Verdade. Então, quando você entrega mais do que você prometeu num prazo menor... Amor é Deus no céu e você na terra. É assim que funciona. Deus no céu e você na terra. E não tem concorrência pra gente assim. Não tem. para quem tá na excelência ali. Se eu fosse essa pessoa vendendo cachorro quente, eu ia até fila para vender. Eu ia ter Saquei, fila. Saquei, cara. É, é tipo assim: hoje, por, até por conta do, do marketing digital. Cara, você falou algo aí que vale muito ouro. Você tem que tomar muito cuidado. Com, com a tua promessa. Porque se ah. você promete muito e entrega menos do que você prometeu, Não, tô se folha, há uma né? frustração, né? E hoje tem essa cultura no marketing digital que você tem que fazer uma, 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 uma promessa tão forte que para você ter pelo menos. Olha que loucura, Para que você tenha pelo menos 20 a 30% de desistência da compra por conta. E a pessoa abriu o pacote e falou, porra, mas é só isso. Você acredita que o meu problema com esse banco que eu troquei, né? Troquei de banco? O meu problema com esse banco é o seguinte, que eu tava tendo. O padrão do banco é reter 8% do teu faturamento para possíveis pedidos de reembolso do cliente. Eu falei, meu amor, presta atenção. Tu tá retendo. Quase 900 mil reais. Peraí, mas ela, ela retinha e não te dava? Retém por 30 dias. Ah, retém por 30 dias. Aí eu falei, meu amor, olha só, este mês você ficou retendo 850 mil reais, mês passado. E nós tivemos dois reembolsos que somam 409 reais, que foram de clientes que compraram, colocaram o endereço errado, o pedido voltou e elas estão indo viajar. Ok? Então assim, nós vamos negociar essa taxa, ela vai cair para 1%. E olha lá. Porque eu não, não, eu não tenho nem isso de. de... Aí, aí eu consegui reduzir para 6%. No dia seguinte eu tirei a operadora de cartão e troquei de banco. Porque o outro te deu o que você, o que você queria? O outro, meu amor, não retém zero. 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 Zero, porque eu não tenho. Você não tem pedido de reembolso. Tá e é, pelo amor de Deus também. Agora, Até ontem, porque é recorrente. Ontem, Se precisar o reembolso, ele pega na próxima, no próximo mês. É, não, mas, mas agora aconteceu. É, a gente, ontem a gente. Eu fico acompanhando tudo o que acontece na minha empresa Uma coisa que eu faço muito é eu trato as pendências do meu Instagram. Se eu vejo uma pessoa com problema na compra, eu mesmo cuido dela. Mando áudio, a pessoa vê e elas ficam eufóricas e aí que gasta mais ainda. Às vezes a pessoa Ai, meu Deus! É você que tá mandando. É você outro não caminho. acredito. Eu achei que você pagasse para alguém responder. Não, sou eu mesmo. Eu fico acompanhando até a cliente receber a mercadoria. Eu vou te mostrar Vou tu ver. Meu direct só tem cliente. Então, assim, a cliente que entrou para comprar 200 reais e acaba se tornando cliente. Ah, agora eu tô com uma cliente aqui que eu tava acompanhando a compra dela, que ela mora na Espanha. Aí a primeira compra. Você manda para fora, Agostinho? Eu mando para fora. A primeira compra que a gente enviou para ela é, deu algum problema na documentação e voltou para nós a segunda, ela tá recebendo ela, acho que tá recebendo hoje ou amanhã vou te mostrar aqui, só deixa eu achar ela, então é assim, agora tu achas que qualquer outro influenciador eu tenho 5 milhões de seguidores, tem influenciador que tem 200 mil que já não responde ninguém, meu amor não responde, porque é celebridade, é famoso, ó, olha essa cliente aqui, ó Desde o início da compra que eu estou tratando, essa aqui é a Que deu problema. Essa aqui é a documentação. Saquei. Aí, essa aqui, o rastreio dela do Correio e Aduana da Espanha, ela vai receber, ó. Aqui. Ela deve receber. Eu não, já, eu não vou já. enxergar, vai tu ser Não vai enxergar, né? É. É uma brasileira que Deixa mora eu ver, lá. consegue mostrar? Agora eu tô com o óculos aqui. Ó, Deixa eu isso ver. Aqui, aqui dá para ver. Tá. Se você passar para o lado, é. ela, ela me mandou print no direct. É, o Correios Aduana, Passa para o lado. Ah, para cá? Envio uhum. liberado? É, tava tá envio liberado. Aí sai da imagem para tu ver que é cliente. Lá se é. agora a entrega, o destinatário receberá em los próximos dias. Então assim... consultar o seu estado, lá, o evere Correios. O povo quer ganhar dinheiro, quer ficar rico, mas não quer entregar o que tem que entregar, né? Aí fica complicado. Caramba. Agora, na cara de muita gente agora, é claro, pode acontecer, porra. Tem mês que a gente atende 30 mil clientes. Pode acontecer do pedido ser extraviado. Às vezes até pode. é roubado, tá? É, entrega. É, acontece com a gente. Foi roubado, é. A pessoa entrega no, no vizinho, o vizinho é claro, em bolsa aí, e. Aí, às vezes, a pessoa ela não se toca, que se ela mandar mensagem, a gente resolve rapidinho e ela vai lá e comenta numa foto que tem mil comentários, aí eu não vejo mesmo. Sim. Mas eu faço stories quase toda semana, relembrando para as pessoas que elas podem contar com a gente, comprar a hora que elas precisarem que, e que a gente está à disposição. É, mas é isso, se assim, construir um negócio milionário não é fácil e é muito tempo também. Assim, é, eu, eu vejo que o, o, o que me trouxe até aqui foi realmente a minha entrega foi a cliente saber que ela vai receber que o produto vai ser bom uma coisa que eu vendi bastante agora no meu último lançamento que é impossível você vender na internet mas eu consegui foi perfume porque o perfume eu, eu, eu pessoa te... normalmente que ela quer sentir o a fragrância é isso o povo foi no voto de confiança fala assim eu vou comprar mas se for ruim eu tô lascada Aí eu falei não então vamos fazer o seguinte compra se for ruim pode devolver sem custo eu pego de volta não tem problema não não vou poder vender de novamente né porque já vai estar tá usado mas eu pego de volta aí acho que a gente teve três reembolso mesmo três quatro de dez mil de unidades de pessoas tá que não ah. curtiram é que acharam assim o que que acontece quando você faz um perfume muito muito forte com uma concentração muito boa as pessoas estão acostumadas a usar perfume com pouca fixação então elas passam muito hum. e no final sobra um pouquinho e o nosso perfume ele tem muita fixação então a pessoa só uma borrifada ela fica duas ela já fica fedendo é só uma entendeu com duas ela não suporta o, o perfume ela mesma suporta imagina quem está do lado né é, ela mesma não suporta ter a pele é, absorvendo é. tudo mais você tem masculino também vou lançar agora um então, a gente está desenvolvendo muita coisa para lançar. Tô querendo pegar algum homem para fazer uma linha masculina. Queria de repente, sei lá, um Paulo Musi, uma coisa assim, sabe? Doutor que... Baracáti, um esse pessoal, sabe? Entendi. Fazer Entendi. uma linha masculina. Bacana isso. Porque aí... assim mesmo que eu seja homem, os macho, o macho alfa ele não se inspira em mim, entendeu? Ele precisa um outro macho alfa para comunicar com ele. Daqui a pouco você vai estar tá concorrendo com a Jequiti, né? Barba, você tá aqui. aqui. agostinho, Você sabia que eu gravei o, o programa Civil Santos, mas ele nunca foi ao foi ar, porque eu acho que eu fiz tanta publicidade da minha loja que eles me cortaram. Eu gravei ano passado, em agosto, até hoje não cê, foi ao ar. Você gravou o quê? O Pontinho Eu gra gra que? gravei o programa Civil Santos. É, eu não sei qual que é o programa. Mas qual? Você não. O que, qual que, é que, é que, é que é você fez pontinhos? fazer lá? É aquele que pergunta as coisas. Então, eu. É não é pontinha, é o. Que é a charada, não é? Eu ganhei, inclusive, ganhei uma graninha. É, aquele que. É tipo assim está no céu e é redondo, é isso. Ah é, é, uhum, esse? é esse mesmo. sabia fala... tudo? Né? Ah é a Lua, é ponto para Agustin Fernandes. Essa... É, mas o meu foi mais difícil, mas eu ganhei. A pessoa que estava, <laughs> como eu sou? eu sou muito competitivo, sabia? <laughs> Com certeza. Eu... Né? eu sou um puta competitivo e a pessoa que estava comigo só acertou uma, acredito. <laughs> é será que não mas, foi isso mas o que então? que acontece a cada certo que, que eu fazia eu liberava um cupom de desconto da minha loja porque eu já fui pronto para vender né para pegar toda a audiência do SBT eu acho que por isso eles vão botaram um no ar mas como é que você liberava isso seus serviço antes aí ah, eu faço os cupons de desconto no meu celular que nem aqui que vai ser divo 10 para quem estiver nos assistindo, divo 10. Divo 10. 10% de desconto na, na minha loja. E como é que chama a loja? Loja do divo.com. Loja do divo.com. É, estiver é, assistindo. Pode encontrar no meu Não, e outra, nós vamos botar até no no no, no card mas ali, Mas eu ó. fiquei com a sensação. Olá, olá. Ó, ó o Rian já já tá mostrando ah, ali. A gente está de esquenta Black Friday. Quando que vai ser o nosso lançamento aqui do Pod? Ah, não, não sei Pro, ainda, pode? não sei ainda, mas eu te aviso. Tá. Eu te aviso. Muito bom. E é, e é como você falou, uh, isso te trouxe mais problema ou visibilidade de você abrir o seu posicionamento? Uh, eu acho que na internet qualquer posicionamento te traz visibilidade. Tá? Qualquer. Até o aquele. Como é que é o nome daquele cara que invadia as fazendas? do MST o Rainha não aquele cara não, não aquele cara é também tá mas assim aquele cara lá que foi morto lá em Goiás ah o Lázaro Lázaro até o lá até o comportamento do Lázaro do Lázaro fez com que ele tivesse uma audiência correto muita audiência parou né o Brasil é. ficou então assim qualquer posicionamento traz uma audiência e qualquer posicionamento tem quem adere aquele posicionamento e aquela audiência entendeu e, quem, e, e gente que não gosta e é, é normal quem, quem contra o aborto adere a, a uma a uma calça quem quem é a favor também adere e assim eu, o mundo ele vai acontecendo uh, a gente querendo ou não mas eu acabei assim eu tenho um público de esquerda mais ou menos 26% do meu público é de esquerda porque eu sou uma pessoa que não ataca a esquerda, não ataco o eleitor de esquerda, não ataco o político de esquerda, se Você simplesmente se coloca naquilo que você acredita. É, ah, mas eu não ataco as pessoas, então Beleza, eu faço é... com, com que elas... Eu acho que a gente podia é, começar a ter essa consciência que você está falando, viu, Agostinho, que é o seguinte... Tanto assim que eu tenho funcionário de esquerda, tá? Sim, é tipo assim... A minha é professora porque... de inglês é, é PSOL Real. Caramba! Feminista. Uhum. Porra! Mas as pessoas têm que ser civilizadas, né? Não dá para. você... Não, mas é isso que eu tô dizendo. Eu acho assim, é engraçado que as pessoas... É... Não, o Felipe Neto tá tendo esse problema. Por quê? Porque ele passou é. mas anos aí, falando, mas tem aí, que exterminar, tem que exterminar. É, Ou seja, não era para conviver, é. tinha que exterminar. Por exemplo, eu nunca fui a favor do linchamento virtual de ninguém. Certo. Então, quando as pessoas fizeram comigo... Foi grande, mas não foi de uma proporção muito grande assim, né? No caso do Felipe Neto, ele sempre instigou muito essa reação no público dele com os outros. Então, uma hora isso aí ia voltar, entendeu? Porque quando a gente, é, quando a gente adere a um comportamento na internet, nós também estamos comunicando que aquilo é um modo operacional que você aceita. Uhum. Então assim, tu deu um tapa na cara de alguém, uma hora alguém vai sentar a mão na tua cara. Saquei, entendeu? É assim que a internet funciona. Na vida é assim, Porque né, Agostinho é, Na vida é assim, sempre tem alguém pior que a gente para fuder também, né? Que sabe fuder, né? Eu sempre falo isso. Quando acontece comigo, quando alguém é filho da puta comigo, eu falo assim: eu também sei certo, tá? Se eu quiser, eu sou muito pior do que você, mas eu não quero. Eu escolho não ser assim. Mas todos nós podemos ser muito ruins, né? Sim. Assim, não tão ruins, tipo assim, atropelar alguém, matar. Ah, não. não, mas você fala assim... Mas é... assim, às vezes a pessoa ela é grosseira, entendeu? Ou às vezes, tipo o Felipe Neto, ele provocava vários linchamentos virtuais na internet. Sim, muitos. Inclusive falava, ah, os coruja, vão lá fazer isso, vão lá é, fazer aquilo. Então assim, agora ele tá... Você tá entendendo? Tô, tô falando disso em, em específico. É uma coisa que qualquer um com poder pode fazer. A Adriana, a Adriana sempre fala isso, né, minha esposa. Ela fala assim, é... o louquinho, em algum momento, vai encontrar alguém mais louco que ele. Ah. Então, às vezes a pessoa é, acha... Essas que, por... pessoas, elas acham em algum momento alguém pior do que elas. Né? É o que acontece com alguns psicopatas, né? Não é isso que acontece? Eles acham alguém pior. O Guilherme de Pado achou alguém pior do que ele, que era a namorada, né? Que fudeu com ele. Porque até hoje ele é o culpado, sendo que os dois mataram, né? Ele achou alguém pior, não foi? Ele achou alguém pior. É interessante essa, essa perspectiva. Ah. Porque eu tava tentando puxar aqui. É... Não vamos falar dele que já morreu, entendeu? É, porque que daí é difícil, não responde processo. É difícil você. É... Tanto é que é dificílimo a convivência. Oh, olha só que interessante. Como essas pessoas que são ruins e que gostam de foder com os outros uma hora elas acham que é muito pior tá os dois ele e a namorada mataram a, a Daniela Pérez. Daniela Peres. os dois mataram os dois foram é, tava em todo o processo condenados os dois tudo mas ela conseguiu que só ele fosse punido socialmente tanto assim que o cara morreu até hoje a gente fala dele com desprezo e ela não, ela, ela já caçou. Ela Basicamente tem filho. ela sumiu, né? Ela caçou, ela tem filho. Não, ela tem uma vida normal. Eu ela... não estou dizendo sumiu do imaginário popular. Sumiu, aham. Huh? Isso é um psicopata foda, né? Além do normal. Caramba, Agostinho. Você sabe que existe uma uma conversa, né? Que eu já tive com vários é, psiquiatras e tudo mais, que é difícil você ver. E a, e as outras ali estão tentando virar assim esses casos, outras, quem? Esses, esses casos públicos que tem, né, que eu vejo, assim, eu assisti o, o documentário da é, Zamudio não a, a, a Samúdio é aquela que sumiu aquela, o corpo dela, não aquele goleiro não, Bruno, aquela que não não descartejou, aquela que descartejou o marido, é a Matsunaga Elise Matsunaga aquele documentário assim foi realmente para ela obter o perdão social. Ela quer o perdão social porque ela quer voltar à vida. Vou te fazer uma provocação. Ela queria naquele documentário um perdão social ou perdão da filha? Ela queria... Eu acho que ela quer os dois. Ela quer os dois. Mas assim, o perdão da filha significa que o marido dela está morto, mas ela ainda pode judiar da família do marido, entendeu? E o perdão da filha é judiar da família do marido, que é quem tá com a filha. Ou ter acesso a uma grana que vai trazer de volta o padrão de vida que ela tinha. Com certeza. Sim. É... Porque você, você tem essa curiosidade, né, Agostinho? Você quer entrar nessa seara? Você, falou, você eu... falou no Instagram que você ia me perguntar um monte sabe de que coisa, que, que, acontece? que você que ia me entrevistar. Você quer, sabe, você sabe quer que, entrar nessa seara que que da mente humana? Vamos sabe entrar? o que, que acontece? Eu quero sim. Eu já, eu já me fudi muito porque essas pessoas elas estão por aí. Então, assim, eu quero ser o terror dessas pessoas. Porque eu acho que na internet tem muito esse conteúdo de... ah o Agostinho quer ser o Dexter, tá é ligado? É porque assim... Ele a... quer ser o caçador Não, é porque assim, de, de psicopata. As pessoas, cara. elas querem muito se posicionar... Ah, porque o psicopata é isso. Ah, porque o sociopata é isso. Ah, porque o narcisista é isso. Tá? Mas cadê, cadê a técnica pra gente fuder com essa gente? Tem que fuder. A primeira entendeu? coisa é identificar. E sabe onde você pode identificar... Deixa eu Já que você falou da loja do, do Divo, deixa eu falar do Congresso. Uhum. Inclusive, está convidado, viu, Gucinho? Se você quiser ir. Acho que é mais um ano que eu te convido e você não tem agenda. Esse ano vai ser no dia 2 de dezembro, aqui em São Paulo, terceiro Congresso Internacional Uau. da Linguagem Silenciosa. E você sabe que o ponto máximo é identificar o canalha, Incrível. o golpista o e golpista. o agente abusador. O agente é. abusador. Ele, ele, tem é o dois, mais comum, né? ele tem dois é, personagens ali. Ele pode ser um narcisista e pode ser um psicopata. Então, o relacionamento abusivo ele está baseado ou num narcisista ou num psicopata. E eu ensino lá como você identificar. Então, a primeira, primeira fase é você se identificar. Quer dizer, uhum. identificá-lo, para depois saber o que fazer. Então, convido o pessoal. Inclusive, tem, tem QR Code na tela, tem link. Não minta para mim com.br/barra evento ou no primeiro comentário é, fixado mas que nem você falou eu da eu tenho cê... muito prazer em, em em entender a mente das pessoas então vá lá no congresso é eu vou convidado. eu vou eu vou eu vou mesmo tá porque lá você vai você vai você vou vai minha, vou levar minha irmã que ela tá estudando psicologia Caralho, como é que chama sua irmã não vou falar porque daí. É, da. da, a faculdade da delas, pesquisa. É, porque a faculdade delas tem muito esquerdista. Eu não quero que ela, é, que então, ela sofra. beleza. Que ela que Ninguém ela vá, sabe que é, é a minha irmã. Ótimo. Que ela vá em segredo. Pronto. É. E, e você sabe o que eu vou fazer lá? Eu vou sortear minha Harley Davidson. Para quem tiver lá. Sério? Sério? Eu vou sortear minha Harley. Ai, que, que próspero. E eu ainda falei o seguinte: se a, se a pessoa que ganhar tiver até 200km de São Paulo, eu vou levar até a casa da pessoa e se a pessoa fizer um almoço, eu almoço na casa da pessoa. Vai ser. Achei meio narcisista você achar que a, você achar que a pessoa gostaria de ter essa surpresa. Mas se ela quiser, você, se ela quiser. Eu, eu por exemplo, o presente aceitaria. Agora alguém se convidar para almoçar na minha casa... Não é assim, né? Bom, tomar um café... Eu vou, amigão, eu vou dirigir 200km não vai me servir nenhuma, nenhuma água nem um café... Nem uns petisco? Pô. Vai, a pessoa, aqui não bate papo, você tá comendo. Vai, a pessoa ah, a se primeira... deslocou 200km para ir no teu evento e não. E não Pô, res... mas eu tô levando a moto. Lá. <laughs> pá, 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 pá. Você tá parecendo, sabe o que é a Maísa no Silvio Santos? Que ela ficava se olhando no. É, na, na, é porque na, na, na o que tela? que acontece? Molhou meu cabelo quando eu tava vindo para cá. Não, cara, você tá. Não, você tá é gato. Você tá divo. É. É sabe que essas câmeras assim elas me me não é que me atrapalham elas ativam, me deixam muito com um déficit de atenção muito porque eu fico Entendeu? na realidade você não que... mas pode ah, já lá tá vendo eu acho que o narcisista é você ó que só quer não, é você porque olhando. ela me tira a concentração é é, é você tem que olhar para mim mas, não mas pra eu estou usando ela como referência para saber quando que eu posso beber água que quando ela tá focada em você eu bebo água eu pego um pão de queijo não de você mesmo. pode pegar pão de queijo mesmo e focado em você é. lógico não tem problema eu gosto muito do seu trabalho. É a, essa linguagem, a linguagem corporal, eu tenho bastado, prestado bastante atenção, sabia? A linguagem corporal, corporal denuncia bastante. Muito. É. Você usa em que sentido? Todos os sentidos, relacionamento, negócio, negociação. Não sei, porque na eu, vida. eu realmente tenho essa curiosidade de saber se a pessoa está tentando me passar para trás ou não me Sim. passar para trás. Não me para tentando. Uma... É, às vezes assim, porque eu quero quero um relacionamento, uns relacionamentos mais reais, né? Sem tanta máscara social, assim todos nós temos uma máscara social, entendeu? Às vezes eu preciso vestir a minha máscara do divo, entendeu? Mas mas no dia a dia é muito cansativo. Sim. Li, conviver com essa pessoa e ser essa pessoa, né? Você não acha que a a própria maquiagem não é uma máscara social? Não. Não. Você acha que a pessoa ela não busca na maquiagem é, elementos ali que a... ela gostaria de, de expressar para o outro que ela é? Não. Uma não. maquiagem mais. A maquiagem, por exemplo, mais é... fatal. A, maqui... ou a, a mais. É, como é que chama a... aquela? A maquiagem. É, que a ela... é, brejeira, ou mais brejeira. Vamos enfim. lá. Tem, mas... Tem aspectos da máscara social que nós normalizamos tanto hoje que a gente não pode considerar como uma. Readequação da personalidade para aparecer alguma coisa, correto? Então, por exemplo, assim, eu sou uma mulher que sem maquiagem não tem uma boa autoestima. Quando eu coloco, quando eu passo maquiagem, eu me sinto melhor. Mas isso quer dizer é, que eu estou colocando uma máscara social? Não necessariamente, porque nós temos essa flexibilidade de ter diferentes adereços, de utilizar diferentes adereços um corte de cabelo, uma barba, um relógio, uma camisa que fazem com que a gente se sinta um pouco melhor tá quando que se torna uma máscara social na minha opinião quando eu utilizo aquilo com objetivos que eles fogem da moral se por exemplo tá. por exemplo eu vou te dar um exemplo eu sei que aquele homem que eu quero porque ele tem dinheiro ou aquela mulher que eu quero porque ela é viúva e tem dinheiro gosta de hum. pessoas desse jeito aqui. Então eu vou me modificar Mudar. como um camaleão para tentar chegar. Soquei. Isso eu não gosto, entendeu? Então, mas aí que tá. Eu acho que gostei desse desse ponto que você fala, ou seja, você sabe que esse é o ponto inclusive. Porque senão a gente estaria falando que quando a pessoa corta o cabelo, pinta o cabelo, faz uma franja, é uma máscara social, né? E não é assim. Então, mas olha que legal por exemplo desde a sei lá da adolescência é, você começa às vezes eu acho que é na adolescência mesmo que você vem naquela fase é, dos, dos, dos a primeira infância do 0 ao sete a segunda do 7 a catorze aí a adolescência já é dos 14 aos 21. então quando você pega é, justamente lá os teens né que ele já não é mais criança mas também não é adulto uhum. que essa é a fase do teen que você pega, vai, dos 12 aos, sei lá, uhum. aos 17, são cinco aninhos ali, é, ou até os 20, 20 e pouco, quando você está nos grupos, você busca, aí aquilo que a gente estava falando no início, né? O vitimismo, ele busca o espelho da dor. O adolescente, ele busca o, o espelho daquilo que lhe dá um posicionamento diferente que ele tem em casa. Tá, Normalmente a, a briga... agora você está falando de adolescente. Não, então, não, mas vamos lá. Vamos lá. lá. Não, o, Não, eu estou falando de adolescente para chegar que, lá na frente. Quem usa a, ma a maquiagem como uma máscara social? Na verdade, a maquiagem como parte de uma criação de uma identidade visual, que é uma máscara social para atingir um público específico. Os artistas. Os artistas usam. Mas você Tem... fala em que sentido, Agostinho? No sentido de. Utilizar, no profissional? Utilizar a maquiagem como parte de uma construção de um visual com objetivos financeiros de dinheiro é, de dinheiro Então, e de poder, mas a, né? é aí, nesse ponto, que eu quero chegar, que você trouxe uma lâmina... Ah, tá, eu achei que você tá, estava perguntando de pessoas normais do dia a dia. Não, cara, mas não, pessoas normais... Não, artistas artista, sim, por exemplo, tá? Não, eu estou falando de pessoas normais, só que assim, qual que é o ponto? que Eu falei, qual que é o limite? Qual que é o limite? Aí você falou uma coisa interessante, que é... é tanto a maquiagem, e, o corte de cabelo e a roupa... É moral. É isso que eu quero é, é, é finalizar. Ou seja, o limite é moral. Por exemplo. As pessoas, ou seja, o Agostinho é o mesmo. Só uhum. que você, talvez, muito provavelmente, você vai ter uma postura diferente quando você está negociando com o dono da indústria. Sim. Quando você está aqui. Sim. Quando você está na eu, noite. Por exemplo, eu, eu imagino que você esperasse que eu viesse maquiado. Eu não esperava. Só que o Agostinho maquiado, ele é o Agostinho que vende os cosméticos. As pessoas acham que o Divo, ele. ele é 100% é, aquilo. Ele é 100% aquilo. E não. Aquilo é uma identidade visual que gera impacto que, e que eu uso para chamar a atenção para vender alguma coisa. Perfeito. Correto? Correto. Esse é. O, o o divo, sim? É a mesma da mesma maneira que a Shakira no show dela usa roupa de odalisca e pessoalmente ela não usa aquelas roupas, correto? Ela não anda de burca, por exemplo. Por isso que eu tô falando, Entendeu? são são personas. Tá. Então não são personas, eu acho que são imagens comerciais. Porque sim. quando você fala em personas é como se a pessoa tivesse uma dualidade, uma personalidade é que ela muda e, e, e não é bem assim, porque o comportamento do psicopata que é assim. A minha personalidade não muda, o que muda é a minha apresentação visual. Persona. Por isso que eu falo personalidades e personas. Ou seja, a tua personalidade é a mesma. Uhum. Você tem uma única personalidade, uhum. mas você apresenta, se apresenta com máscaras sociais, ou seja, personas diferentes. Eu vou no meu escritório só de roupa social, sem maquiagem. Quando eu faço o um evento de beleza, é. De salto, geralmente com roupas femininas e maquiagem. Na oficina é de roupa social sem maquiagem. E no meu dia a dia é de camiseta e chinelo. e, e É isso show. que eu estou dizendo. Ou seja, a sua índole, a sua moral continua sendo a mesma. Aí, geralmente, quando eu, eu gravo esse podcast, o que, que eu tento fazer? Eu tento equilibrar entre eu ter algum alguma coisa no meu look que remeta ao divo, que é aquela figura excêntrica. Mas mantendo uma roupa que eu usaria no dia a dia. Saquei. Entendeu? Por isso que eu tô dizendo, uma pessoa normal. Entendi. Normal que eu tô falando assim, é... como eu disse. Sim, mas não é diferente. É... Agora tem uma trend no TikTok que tá bombando que fala assim, de dia uma pessoa, à noite outra. Aí mostra, por exemplo, ah, é? gente, gente que durante o dia tá dando aula na escola para criança de 3, 4 anos e à noite tá de shortinho e, e, e top dançando funk mas isso aí é uma adequação do ser humano que eu acho que é a mais correta para se viver em sociedade. Caso isso. contrário, a gente iria nos casamentos vestido de branco, isso. a gente iria para a praia de roupa social, correto? É... De novo. Mas isso é não a... é uma máscara social. É uma máscara social porque não você acho que seja uma máscara social. Isso aí é só são regras da sociedade que foram criadas para não gerar desconforto. É. Bom, escuta, você não vai se a, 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 você não vai ter não, a mesma comunicação. Não. Máscara social é quando você veste um personagem. Máscara social para quando você veste atuar, um personagem. Então, para atuar naquele momento. De novo, é, eu, vamos supor eu, eu vou ter palavreados diferentes, eu vou ter olhares diferentes e posturas diferentes. Uhum. Se eu estiver com os meus amigos, se uhum. eu estiver na igreja, se eu estiver me apresentando e... em cima do palco, se eu estiver numa reunião de negócio. Ou seja. Mas não é tão distante assim. Mas é aí que eu quero não chegar. Não estou tanto assim. Mas é aí que eu quero você chegar. Não é uma pessoa na igreja e uma pessoa na empresa. A personalidade é a mesma mas toda aquela comunicação você vai adequar a aquele tipo de pessoas que você vai toda encontrar. Toda comunicação visual. Toda a comunicação visual. Até a tonalidade. Até as palavras, você não vai usar as mesmas palavras aí, se você então tiver. Então você é um perturbado. Às vezes. <laughs> Porque como é que eu vou na igreja, vou na igreja, falo pais Mas você e não irm... vai falar um palavrão. Não, desculpa, vou na igreja, falo pais e irmão, abraço todo mundo, aí chego na minha empresa e falo com os meus funcionários chamando de filho da puta. Não, não é um pessoal eu... é perturbado, não, não. né? Mas você está sendo. Você gente está falando de, uma... de um comportamento é, mal educado. Mas muitas vezes. É perturbado, eu... né? É, pode ser. Será que todo mundo não tem uma perturbação também? Não, mas Será eu não sabia mundo... isso. Essa dualidade não, não tem como. Você não acha que as pessoas não são normais? Eu cheguei num o que ponto aqui. que é aqui... normal? Ninguém é normal. É isso que eu estou falando. Você sabe que nessa, cade nessa cadeira aqui você sentou um psiquiatra e chegou à conclusão que não ninguém, ninguém é, é normal. normal. Ninguém. N não tem, não tem é... assim o que, que seria um padrão de comportamento normal para os olhos da sociedade? uma pessoa que consegue ter uma rotina de trabalho, uma rotina de higiene pessoal, uma rotina de socialização Boa. e estabilidade afetiva, tá? Então assim, para mim, uma pessoa normal é uma pessoa que consegue trabalhar, que consegue organizar a vida dela a partir da renda que ela tem e que consegue ter um relacionamento afetivo bem estruturado. Boa. Isso é uma pessoa normal. Uma pessoa que ela, que ela tem um relacionamento, mas tem amante ou que só foge com todo mundo, já não é tão normal assim para mim. Entendeu? É, mas a gente já tá falando de e condutas assim, absurdos. Mas, até mas, a, mas são até absurdos, mas são normais. Elas são usuais. São, são absurdos, mas são muito comuns. Comuns pode ser. M não, muito comuns. Então, isso que eu estou dizendo, na semântica, a gente usar a semântica... Exemplo, eu ainda porque... não conheci ninguém assim que eu consiga ter um relacionamento mas uh, eu também não tenho essa face de promiscuidade, entendeu? De quanto de volume. Só que okay. não lhe atrai. Não, não mais. Já me atraiu muito. Ah, mas também como você falou quando você era mais ah, jovem, e tudo bastante. mais. Rola uma descoberta, rola ah. um, né, um comissão é, é, e coçadinha, fetiche, é. você entendeu? É. Agora, por isso que eu estou dizendo, e, você sabe que tem uma máxima assim até na, na, na que é muito difícil você encontrar é, dois psicopatas ou dois narcisistas. Dificilmente você vai encontrar. Quando você trouxe o Guilherme de Padua e a, e a outra, lá que eu nem lembro o nome dela, olha que loucura, eu nem lembro o nome dela, que era a mulher dele, a... Sei lá, não vou, não lá, vou, vou que falar que o nome porque ela... Ela, ela conseguiu sumir mas ela... mesmo do imaginário Mas, mas ela processa todo Como mundo, é que ela chama? tá? Não, mas ela processa ela todo processa? mundo. Ela processa? Não fala, não. Ué, mas você... qual o problema? Estou dizendo que ela é a ex-mulher do cara, né? Mas ela conseguiu sair do, do imaginário é. popular. Mas você falou uma coisa muito, muito, muito interessante. Quando você estava falando, acho que de casais, alguma coisa, eu comecei a tentar buscar na, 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 na cabeça e não vinha ninguém. E você pescou bem bem pescado, que esse, esse é um casal que realmente é, era extremamente explosivo por causa disso. Eles, eles viviam nesse é. nessa, nessa loucura. Tanto é que casais, se tiver duas pessoas narcisistas ali na... na na, é na relação vai ser configura... muito difícil. A outra configuração que nós teríamos é que um dos dois fosse borderline, né? Que eu duvido. Naquele caso, acho que não. Porque a, a, a coisa ia estourar. É. A coisa ia estourar, sabe? Tipo assim, não ia ter o, o planejamento. O borderline é difícil de planejar. Ele age, ele é intenso. Ele não consegue planejar. Uhum. Você entendeu? É. Não, mas eu tô te dizendo que a outra configuração que teria de um ser psicopata e o outro ser borderline. Né? É. Eu quero. Você já conheceu algum psicopata que tu olhou assim e falou putz, esse cara aqui é psicopata? Já. Então, eu conheço uma pessoa que me chama muito a atenção, tá? É uma pessoa que eu conheço que uh, me trata muito, muito, muito bem, mas trata o resto das pessoas muito, muito, muito mal. O tempo inteiro inflama e cria situações muito, muito inflamadas e cria a, e traz a solução saquei você fala que a pessoa vem é. aí ela, e eu acho ela inflama essa pessoa, aquela situação assim, muito perturbada muito perturbada e né? aí depois ela, é. ela traz a solução uhum. isso, interessante né sim isso, isso... Mas só isso não é suficiente para a gente dizer que pode ser um sociopata né então aí vamos lá lembra lá no início da conversa existe uma nomenclatura acadêmica uhum que é, não tem diferenciação para psicopata e sociopata, uhum. beleza? Ah, é. Não tem, é a mesma coisa com nomes diferentes, mas é a mesma coisa. Eu acredito. É... Para mim tem diferença, sabia? Então é, essa é a minha curiosidade. Qual que é a diferença que você acha que tem? Eu acho que a diferença está no grau de maldade combinada com o desvio de conduta. Tá, qual que seria a diferença do psicopata A diferença que nós temos, o, o sociopata, para mim, ele, ele é capaz de tudo em relação à ascensão social, mas ele não mata, nem fere. Ele faz picuinha, ele inflama, ele estimula o caos, mas ele não se envolve, não participa. Você Eu, fala o sociopata. É, o sociopata, para mim, ele é isso. O psicopata, para mim, ele vai além se ele não puder se ele não conseguir te atropelar ele mata você mesmo mata É. é essa que, é a diferença para mim é, o que a gente... Senão a gente precisaria então inventar um termo para identificar essas pessoas que elas são assim essa configuração de alpinista social entendeu é traço não mata então aí esse é o primeiro mito você sabe que é, não, não é porque você é psicopata que você vai matar alguém entendeu você não, okay. são portas abertas e portas fechadas como é que é isso Primeiro, você nasce. Psicopata não Sim. é uma escolha, você nasce. Ah, nasce com o um sistema límbico inativo. E aí, o que, né, que acontece? É, entre portas abertas e portas fechadas, você pode. Ou, vamos falar uma coisa bem explícita. Ou você nasce em Alfaville ou você nasce na favela. O que, que vai acontecer? Em Alfaville, você vai ter muito mais condições, por exemplo, de estudar, se formar, Sim. e de repente ser um juiz, ser um médico e tudo mais. Uh -huh. Mas a sua pulsão da, da, da psicopatia continua. Você vai fazer uh -huh. o quê? De repente, você vai lá. Ah, preciso mandar é, tantos funcionários embora. Beleza. Ah, preciso, sou juiz, preciso mandar uhum. tirar todas aquelas pessoas daquelas casas lá porque elas não, não pagaram o aluguel. Beleza, vamos lá, vamos fazer. E chega em casa e está tudo bem. Ou, ah, eu preciso abrir toda aquela pessoa, desconfigurar ela toda, depois fechá-la de novo, costurar para fazer essa, é, essa operação aqui ou essa situação de... É, Mas um psicopata de, de... é só isso? Não, vai vendo. Agora, quando ela está em outra eu tô situação Eu estou achando o máximo aí. Estou achando que é uma pessoa de alta performance. Então, mas a pessoa de alta performance, é, nesses casos que eu estou relatando. Não, ela pode ser. 100%. Assim, 100% assim. Ela pode bat, bater lá o checklist ali. Mas, como ela não teve. Gente, hipotas, mas sabia Beyoncé é psicopata? Eu não sei. Eu não, eu não tenho contato com ela. Eu não Pelo sei. amor de Deus, Beyoncé. Agora, não pode se ser ela. Agora, se ela se ela tem altíssima momentos... performance Sim, né? então mas não é que a alta performance é psicopata é que o, o psicopata ele, ele, ele não é, se é, ele não se reprime ele não se é, ele não se importa com o julgamento dos outros para chegar onde ele quer chegar você entendeu isso quando você vai para o mundo corporativo para o mundo religioso para o mundo da política para o mundo da, da justiça isso aí é visto como algo bacana tipo uau o cara fez o que foi era necessário fazer para chegar lá. Sim, Você entendeu? Agora, quando entendi. o cara tá, vamos supor, lá no meio de uma facção criminosa, ele também vai fazer de tudo que é necessário para chegar no topo. É. E aí, quais são as, as, as diferenças? As minhas armas. Social, uh -huh. exata. Minhas armas aqui são o quê? Minhas armas aqui são armas é, de manipulação, de puxar o tapete. É, de acabar com a vida da pessoa é, numa situação, de novo, corporativa ou religiosa ou tudo mais, política, é, injustiça. Aqui não, aqui é fogueira, é, é botar lá no micro-ondas e tacar fogo no cara, você entendeu? Fazer o cara virar uma tocha. Ou, ah, eu vou é, sequestrar, eu vou humilhar, eu vou matar e tá tudo bem. Então, é dependendo, o meio tem uma influência muito grande no resultado desses dois. O sociopata. Que ele vai perdendo os limites. Né? É, o a sociopata. Gente... Isso é uma nomenclatura minha, uhum. tá? É, que eu falo que assim, o psico está aqui, ele nasce. O sócio ele aprendeu a ser análogo a esses caras. Ou seja, foi a sociedade, uhum. o meio que ele viveu e que ele cresceu, ah, criou ele com comportamentos análogos ao psicopata. Uhum. Ou seja, Porém que ele é não ou é. Porém, que no caso teria uma correção, teria como corrigir. Exatamente. Corrigir. Essa é a grande diferença. Um, através talvez de uma terapia, através de perdas que ele pode colocar na balança, né? que seria uma reprimir, prender, é, e ele começa a botar na balança e fala: opa, isso não é tão legal. O outro não tem jeito. O outro, ele vai é, nascer, viver e morrer com aquele déficit. Então, se ele não tem jeito, por que, que ele teria um limite? Ele não tem limite. Mas é o que eu estou te falando desde o início, que o psicopata, para mim, não tem limite. Então, ambos, quando você está dentro de novo de Alfaville ou dentro de uma facção, ele não tem limite. A diferença é que esse aqui, de acordo com o que ele estudou, com o que ele viu, com o que ele presenciou, ele pode acreditar que o limite dele é aquele. Hum. Ou seja, a pulsão de realização dele é simplesmente meter uma caneta e mandar todo mundo embora. E. É... Existe essa curiosidade da sua audiência de querer aprender a identificar? Existe, né? Muito. Muito. Tanto assim que Muito. a Ana Beatriz ela vendeu tanto livro por conta, por conta disso. Conta disso né? É o true crime, né? É você não falar é, de uma de filme, né? Você não falar de, uma, de um seriado, é você falar da vida real. Uhum. É o true crime mesmo, é falar da, da vida real. Porque a vida real é mais interessante, né? É. É, eu acho super interessante, gosto bastante de de estudar como eu te disse, é, existe esta vulnerabilidade a mais quando você, claro, não que, por exemplo, quantas mulheres têm que a gente vê que são vítimas de homens narcisistas, homens de mulheres narcisistas uhum. e existe dentro da configuração familiar, mas eu percebo que quando você está ocupando um lugar que oferece o que eles procuram você fica mais vulnerável então eu sou super a favor de todas as pessoas que são expostas de alguma maneira é, no lugar que elas trabalham que tem uma posição de destaque e uma condição financeira específica saberem pelo menos identificar o comportamento. No pior das hipóteses, se não for psicopata ou sociopata ou, ou narcisista, ou o que seja que for, pelo menos, a pessoa ela reconhece que aquela conduta é um desvio de caráter, né? Seja, seja ele, como você falou, uma coisa que foi doutrinada pela sociedade, pelo contexto, ou seja ela mesmo uma questão patológica, Total. Né? É, é, é assim que eu penso. Um dos pilares da da Linguagem Silenciosa é isso aí, é ajudar as pessoas a identificar quem são esses elementos na tua vida, que pode ser... Tanto é que muitas vezes a pessoa acha que relacionamento abusivo é só entre marido e mulher, é. pode ser entre sócios. Sim, entre, entre amigos, tá? Também, amigos também. Entre amigos, é. Mas essa sua paixão, Agostinho, é, é uma coisa que você sempre é, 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 buscou evitar... Ou foi uma dor que você teve? Ou seja, esse você sempre fala, eu, eu gosto de desmarca, desmarca, desmascarar, eu gosto de é, identificar esses elementos, eu gosto de, de botar lá na prateleira para é eles sentirem que que desprezo. Que que acontece? Essas pessoas, elas instalam o pânico no ecossistema onde elas se inserem, correto? É isso que eu sinto. Cada vez que uma pessoa com esse perfil se insere no meu círculo de amizades... Ela instala o pânico e tenta gerar uma ruptura naque, na, naquele ecossistema, naquele ecossistema. para reinar. Eu vejo, esse comportamento é muito padrão, muito padrão, mais do que você imagina. E sabe o que eu acho interessante de você, então, Você está então, identificando isso muito, com muita, muita facilidade. Assim, ó. Agora eu bati recorde. Já demorei dois anos. Dessa última vez foram três meses. Eu tô cada dia mais refinado. Porque porque eles têm um roteirinho que eles seguem. Eles têm um roteirinho. Tudo bem, a gente, quando a gente conhece alguém, a gente também quer agradar, né? Quer Sim. ser bacana, quer ser legal, é. simpático. Só que tu é simpático em três encontros, né? Tá. Né? Três encontrinhos. Você começa, daqui a pouco, a mostrar mais de você. Ah! É, tu, uma hora tu se desarma. Geralmente no terceiro encontro, né? A terceira vez que eu saio com uma pessoa, que bebe um vinho, ai. Ixi, aí já começa. Vou me desarmar, entendeu? Eles não se desarmam. Hum. Não se desarmam. Tá? até no, Na bebida eu presto bastante atenção. A gente tá num lugar onde tá todo mundo bebendo um vinhozinho, todo mundo super soltinho. E tem aquela pessoa que não, quase não bebe e fica, ó. Só mapeando. Você entendeu? consegue perceber isso? Consigo. Só escaneando. Eu fico eu sei tudo o que tá acontecendo no meu redor. Depois, acho que o meu déficit de atenção, esse multifoco que você tem, ele ele ajuda bastante, sabia? Ele ajuda a de novo, como a gente falou. Porque eu tô aqui conversando com você, mas eu vejo que as meninas estão lá, elas entram, elas saem, os meninos estão aqui trabalhando. Entendeu? E você não desliga. Não, não cansa. ah cansa, vou te falar quando cansa. Quando tenho um problema muito que me dá muita aflição a resolver, ele não e ele não depende de mim. Aí eu fico maquinando aquilo na minha cabeça, eu fico imaginando diversas situações de como eu posso resolver aquele problema quando chegar o dia de resolver. Então essa jornada ela gera muita aflição e muita ansiedade, mas eu já aprend, tô aprendendo na verdade a lidar com isso. Eu já aprendi a lidar muito bem, mas ainda estou lidando. Muito estou bom. lidando, mas eu eu demorei bastante para para descobrir. Eu fui no neuropsicólogo, né? Foi num exame que eu fiz que eu descobri que eu tinha déficit de atenção e hiperatividade. Mas eu fiquei bastante tempo com um psiquiatra fazendo tratamento para apagar incêndio, sabe? Porque eu tinha um período de muita ansiedade e um período de uma leve depressão, assim, sabe? Uma leve depressão. leve aí... depressão do que? Pensar na vida? Não, era. Acho que do. Acho que do contexto. Pelo meu fato de funcionar, se assim, da minha cabeça ela sempre funcionar mais rápido do que tudo que eu consigo fazer de maneira presencial física presencial entendeu então entendi isso... você pensa mais rápido do que você age ah. ah você tem um limite físico ah. humano só que a está sempre eu estou fabricando o produto que eu vou lançar mês que vem só que eu tô já é, desenvolvendo o que eu vou lançar no próximo semestre entendeu essa agonia, ela, ela é uma agonia que te cansa mentalmente falando. Então, quando você fica mentalmente cansado com esse bombardeio de informações o tempo inteiro, uma hora você precisa desligar. E aí, depois que você entra nesse, nessa velocidade assim, só com o remédio mesmo. E, e você Não, com isso com que eu ia perguntar, você consegue desligar? buscando que viagem agora, agora, tô, agora o que que eu tenho feito tá? trabalhar menos o que que você faz eu trabalho muito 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 quando eu percebo que eu começo a ter uma leve angustiazinha eu compro uma passagem aérea e vou para qualquer para qualquer lugar que eu possa me isolar aí eu fico cinco seis dias até até a, a química do meu organismo se equilibrar no, no, no sentido de que pelo fato de às vezes eu por exemplo uma coisa que eu amo fazer o meu celular para de tocar de madrugada depois das meia-noite para de tocar as pessoas vão dormir né e é nesse momento que começa a minha é, a minha produtividade porque o celular não está tocando não tem incêndio para apagar porque os incêndios do empresário eles acontecem em horário comercial e os incêndios das indústrias de cosméticos até 11, meia-noite que o dono da indústria vai dormir, entendeu? Então, às vezes acontece, por exemplo, ah, eu tô importando uma matéria-prima da Alemanha. Aí atrasou, aí o dono da indústria ficou sabendo quando eu estava saindo da indústria e me manda mensagem às 8. Aí eu estava na live, eu vou ver 9 e meia quando eu terminar a live que eu tirar a maquiagem. Aí eu começo a responder e aí vai até meia-noite, entendeu? Mais Sim. ou menos assim que acontece. É, e aí o que que acontece? E nesse período de alta performance, eu vou desequilibrando muito a química do meu organismo porque eu troco o dia pela noite, entendeu? Você adentra a madrugada não? Eu, olha, vou te falar. Todos os meus vídeos que eu faço no Instagram, os roteiros dos vídeos virais, eles eu faço eles de madrugada. Eu sempre eu roteirizo tudo, tá? Todos os meus vídeos por mais, ah, é super espontâneo, tudo roteirizado. Não tem, não tem espontaneidade. Todos os meus vídeos eu faço o roteiro, faço, corrijo e recorrijo até eu gerar o impacto que eu preciso no tempo que eu tenho na, daquele vídeo para viralizar. Maquiagem não viraliza tanto assim. É bem difícil você viralizar a maquiagem porque tem muita gente produzindo conteúdo na internet. Então, qual que é a minha estratégia? Eu viralizo com os meus vídeos de humor. Tá. E depois eu convirto o cliente que vem pelo humor, que é um humor sarcástico direcionado para o público feminino, eu convirto ele em cliente da loja. É, porque ele chegou lá, viu aquela entendeu? coisa bacana, Isso. ele fala, pô, vou ficar por aqui é, que eu achei legal. E você fica o dia inteiro vendendo produto, descansa, entendeu? Ai, chega uma hora Sim. que ninguém quer te acompanhar. Porra, eu só quero vender produto, vender produto, vender cê, produto. Você tem que trazer alguma, alguma coisa ali de disruptivo. É, é uma pequena variação da criação de conteúdo que você sabe que ela é normal, por exemplo, no seu caso. Você queria falar de outras coisas, mas o povo só quer falar de psicopata. Ou fofoca. Você está entendendo? Ou só quer saber se Fulano, que estava lá falando que não traiu a namorada, tá, tá mentindo. Você está é. entendendo? É. Então, o que que acontece? Esse conteúdo ali ele te ajuda a, a alcançar mais pessoas. E quando ele vem para tua rede, você acaba convertendo a ser cliente de alguma coisa: de um livro, de um curso online, de um evento presencial e tudo mais. É... Então, a minha maior produtividade é de madrugada. Ou quando estou voando. Geralmente, por exemplo, agora eu estou escrevendo um livro. Estou finalizando e esse meu livro eu escrevi durante os voos, tipo assim um voo para Miami é oito horas e meia desde Guarulhos, então eu vou escrevendo meu livro é... e aí eu vou conseguindo ter essa. Você não cansa, tipo assim é... pegar direto que nem para escrever ou para criar ou você você consegue ser religiosamente é, produtivo naquele horário que você se coloca para trabalhar? Que nem, por exemplo, a ah, oito horas e para Miami. Vou escrever o livro. Você consegue Deixa escrever o livro? Deixa eu ver aqui livro. na internet se psicopata cansa. <laughs> pra eu saber o que responder. Não, falando sério, canso. Você que... tá com medo que eu diagnostique você com, com não, um cara? Não, eu, ps... tô... eu tô um pouco me fudendo cara... porque você acha. <risos> <risos> tipo assim, o Ricardo vai falar que eu sou narcisista. Não, mas eu, eu não psicopata, sou um psicopata, imagina. psicopata, um psicopata ou tenho... jamais teria. Ou um transtorno obsessivo compulsivo. Se eu fosse psicopata, eu teria vindo antes, né? Ou não? Pra, pra, pra me testar, como você me falou. teria fugido, será? Colocar na, na prateleira. Não, ou teria vindo antes ou não teria vindo, né? É, vai saber, né? Na, na Beatriz, ele, a Ana Beatriz fala que eles têm pavor dela, né? Por conta que talvez seja, seriam identificados? É. Mas você entendeu? De repente um ato de... Não. De, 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 de autoconfirmação de De altruísmo, de bondade, é tipo será? assim, ah, eu sou tão bonzinho... Não. Mas Ninguém tem, precisa a pessoa. ficar sabendo. Só faz isso, assim? Faz, claro. Que autoafirmação. Ah, é? Porra! Não tinha Que tipo pra assim, pensar. eu preciso fazer isso para me sentir bem. A pessoa não... É... E vou te falar mais. Você quer uma... Às vezes as pessoas não têm noção. Muitas vezes as pessoas, assim, um grande número, mas um grande número... Faz não caridade. É, não é, faz caridade pra ela se sentir bem. O primeiro objetivo é ela se sentir bem. Mas eles conseguem se sentir bem? Claro. Olha como eu sou bonzinho. Olha como eu sou bacana. Eu sabia que eles conseguiam se Olha sentir bem. Olha como eu bem. sou social. Entendeu? O narcisista. Não, mas eles fazem isso para mostrar para os outros, não? Para si também. Para si. Porra, para se sentir nessa maneira. Que horror, né? É. É muito doentio. Aí depois... Mas eu... Eu... mas eu... Isso aí eu não tinha percebido. Ontem, falando com a minha amiga que é psicóloga... E foi ela na verdade que me ajudou a entender uma, uma pessoa porque eu não sabia que o narcisista tinha essa coisa de se sentir inferior sabia então mas é que eu te falei isso aí é a controvérsias porque a, a grande a a, a grande é, couraça dele é justamente acreditar que ele é melhor que os outros que ele merece mais do que os outros que ele tem uma então, posição isso, melhor que os outros. E isso é fácil de identificar. Sim, por conta disso é. Mas o que, que acontece? É... Como no bastidor ele tem aquele monte de dores, fica difícil você caçar a dualidade, entendeu? Então, mas a, a, Foi a, ali que eu tive. que eu tive a dificuldade. De caçar o, ah. quando a pessoa. Não, mas é como eu te falei, isso daí o, o, a, o, o, o bastidor em si. É como o psicopata que chora, né? depende do que que é outro mito, que as pessoas acreditam que o psicopata não tem emoção nenhuma. Ele tem, ele só não tem compaixão. Ele não tem amor do olho, não que, consegue trocar é, no lugar do outro. E é uma emoção planejada, né? Também porque... não. não? Ele, ele tem emoção se ele... mesmo. Pô, se tem, senão ele não sai de casa. Por que, que ele cometeria alguma coisa se não se não qualquer é pulsação, o que, que leva ele a fazer aquilo? Você entendeu? Ah, okay. ele precisa. Não, é. Ele ele é. tem troféus, quantos que guardam pedaços da, das vítimas para usar como troféu para ele relembrar, olha como eu sou foda. Você entendeu? Misericórdia. Meu, cachorro, é. meu cachorrinho morreu, demorei seis meses pra pegar a cinza, acredito. Lá no, onde fez a, a cremação? Ah. Você não conseguiu ir lá pegar? Não consegui. Acabou com a minha saúde mental. Já, tu, tu tem PET? Já tive, vai. Eu tenho um cachorro emprestado agora. Sério? Nossa, Faz não, seis foi anos horrível. que eu tô com ele. Chama -me Snoopy, eita, meu cachorro emprestado. Anos. Mostra aí pra ele o cachorro emprestado. Mas não tem mais, né? Ele então é um vira lá. Ele não tem mais dono, né? Não, emprestado Tem. Assim. Ele tem o dono então, dele, mas é meu, que eu cuido dele morreu. em paralelo. Foi fazer limpeza. aparece? É bom pra mostrar pro pessoal de casa também, tá apagado aqui, ó. Ele foi fazer, lim... fazer limpeza de tártaro ver, ó? e morreu. Foi fazer o quê? Limpeza do quê? De tártaro e morreu com, que? A... com anestesia? Ah. Meu Deus! É super perigoso, tá? Eu parei Cadê de fazer. o, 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 o Snoopy. Olha ele aí, ó. Ai, que bonitinho. Ele é muito doido esse cara. Gente, é daqueles que pulam. Pula muito. Ele é assim, meio a, a casinha nervoso. Dele. Essa é a última casinha que eu construí pra ele. Ele é nervosinho? Não, ele é super carinhoso. É que ele gosta que de lindo. pular, ele gosta de dar beijo. Aí ele pula e dá uma mordida na minha barba, puxa a minha barba. Ele é muito, e é muito esperto. Ele tem, conhece muito Olha, um eu vou te truque. falar. Conhece um monte de truque ele. Não sabia que perder um pet do... era tão assim. Olha. Muito. Eu não sabia, tá? Ah, porque é um porque os meus estavam né? todos vivos, né? Foi a primeira vez que você perdeu um pet assim? A primeira vez, eu não sei como que eu, assim, fui muito, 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 muito doído. Ah, foi uma mistura de muitas coisas. Foi a é infinitude, prime... né? É, ah, foi... e foi a primeira vez que aconteceu. Olha que loucura! Foi a primeira vez que aconteceu de acontecer algo que eu não tinha controle. Dentro da realidade que eu criei, onde o ecossistema... Ali... No, no seu ecossistema, você acredita que você tem controle de tudo? Não, não tenho controle de... Assim, no meu ecossistema, não meu ecossistema de convívio, mas no ecossistema de eu ser o dono da minha casa, dono do meu carro e da minha empresa. Nesse ecossistema. Aí você fala, aqui eu controlo tudo. Ah... E o cachorro, como era seu? Aqui é eu controlo quase tudo, né? Porque a gente tem as pessoas que trabalham com a gente, que a gente de fato não tem controle. Tem uma subordinação, mas a gente não tem como controlar, né? É, mas eu achei que assim, eu, eu achei que eu tinha construído é, uma, uma vida assim, que me trouxesse estabilidade emocional. E eu, e eu me sentia assim, entendeu? Ah, então, mas aí é que tá, né? Ah. A é. gente não, não eu consegue achei que, que eles vivem muito pouco. Em relação a nós. A sim. nós, eu achei que eles vivem Tanto muito é que uma das pouco. coisas que falam que é muito legal para a criança é, conviver com o pet, porque ele vai ter muito rapidamente todo o processo de vida. Uhum. É, em um curto espaço de tempo. Ah, ai, que horror. Para é. fazer uma criança passar por isso. Não. É, não, porque imagina, um cachorro vive em média, não, sei é, lá, 10 anos. Não, mas... Não, mas então, se uma, eu uma, não sei se isso aí é certo. Uma, uma eu, criança, eu, sei lá, com 7, que já conheço, tem uma noção de... Eu conheço, eu tenho uma amiga que ela, que ela passou por isso e ela teve muita dificuldade para ter cachorro novamente, porque o dela que cresceu com ela morreu quando ela era adolescente. tá? Porque as pessoas, de novo, elas estão muito é, afastadas do natural. As pessoas não têm consciência da finitude, cara. As pessoas são feitas a pensar não, que são imortais. Assim, eu, eu tenho consciência. A gente vai de fato morrer mesmo. Eu, eu tenho plena consciência. Eu sei que os meus cachorros todos, infelizmente, vão morrer antes de mim. Mas assim mas eu talvez eu imaginasse que fosse uma outra configuração porque eu já vi cachorro envelhecer dos meus amigos uhum. então assim um cachorro que já tá com 12 anos e aí começa a ter problema nos rins por conta da ração e aí aparece um tumor e aí uhum. não sei o que e aí faz uma cirurgia é eu não achei que fosse com uma limpeza de tártaro, entendeu Pois é que foi inesperado e a vida é o ah, é. inesperado né as pessoas não morrem só de velhice, elas morrem por outras tantas coisas. Né? Não, tudo bem, mas assim, mas assim, ninguém. A gente também não pode nem acostumar as pessoas que estão nos assistindo a achar que um erro médico pode ser normal de uma não, configuração de morte. Né? Não, mas tipo, um, uma fatalidade ah. pode ser. E às vezes a gente não, não, não deixa para depois. Assim, tipo eu, assim, ah, eu entendo que Todo foi mundo assim. vai morrer com 80 anos, eu então eu vou assim... ter tempo de aproveitar aquela pessoa porque uhum. ela vai morrer com 80 anos. Eu entendo que é assim, claro foi não foi o correto foi um teve um errinho ali entendeu mas é, eu também assim não descontei ninguém assim eu realmente me recolhi não consegui mais ter contato com a veterinária eu realmente não consegui ah, porque entendeu? mesmo ela talvez é, a, aquele cachorro a, o organismo dele não era compatível com é, com aquela é, anestesia né é mas eu também não fiz questão assim de de se aproximar. Eu, eu acho que, assim, terceirizar a minha dor, colocando numa outra pessoa, não ia adiantar de nada. Sim. sabe? Sim. Né? Fazer a pessoa se sentir. Porque eles também sentem, né? Esses veterinários, quando perdem um cachorro, eles ficam igual a gente, tá? O que que falta ainda pra Agostinho realizar? Ah, eu já me sinto bem realizado, sabia? Não falta mais nada? Hum. Eu acho que, assim, em algum momento, eu gostaria de. Uh, não reconstruir, tá? Mas eu ainda acredito que em algum momento eu vou conseguir é, mostrar para minha família uma outra configuração de relacionamento afetivo que não é a que a gente teve. Isso você fala em relação à sua mãe, suas irmãs? A, é, a todo mundo da minha família, não uh, por mim, mas não necessariamente a assim, se prioritariamente por mim. Mas eu pensando no desenvolvimento delas como ser humano, sabe? Eu pensando nas minhas irmãs, que, que, que elas merecem ter uma família, só que elas têm a versão de família, porque a, a configuração que acontece na cabeça delas de família é de, de família briga. problemática, com muitos problemas com, com briga, com álcool. E, e, e eu queria que elas soubessem que existe uma outra configuração, e isso eu gostaria mas só pelo fato de eu ter resgatado pelo menos uma delas para mim assim já é já é além, fora da curva para mim dentro da minha saúde mental porque não é fácil assim, você encarar o problema você reviver porque assim quando eu saí do Uruguai eu nunca mais voltei eu criei o meu mundinho aqui perfeito você nunca mais voltou pro Uruguai eu, eu voltei mas de uma maneira assim muito velada é rápido. Eu não voltei para re... para porque se assim, uma coisa é você voltar para um país que você nasceu, mas outra coisa é você voltar para a vida que você tinha. Uhum. É diferente. Você pode voltar para sua cidade, mas voltar para sua casa, para sua família, isso eu não fiz. E aí o que que eu que eu... que acontece, né? Eu, entendi... eu achei que a melhor configuração para viver que eu tinha era montar o meu ecossistema, correto? A minha caça, os meus cachorrinhos, os meus amigos, né? É, enfim ir me conhecendo e eu acho que esse processo que me fez mudar tanto eu acho que é um processo que é, ia ser bom para elas de repente sabe e você quer proporcionar isso para elas ah, vendo que elas têm tanta dor porque realmente porque uma coisa é quando a gente tem a decisão ah eu avalio e eu decido não outra coisa é quando a gente já tem uma reação que é fundada na dor você nem para para pensar elas têm essa programação, entendeu? Sim. Eu converso com as minhas irmãs e eu falo: "Ah, por que que você não escolhe uma faculdade? Eu eu mando dinheiro para você e, e aí você paga a faculdade e se não der para trabalhar, eu te ajudo também. Me fala mais ou menos quanto que você precisa para viver. Só pensando no seu futuro, sabe? Até porque amanhã também pode acontecer de eu de fato a nossa carreira lá é assim, às vezes a gente está bombando, está mega viral, faturamento lá em cima e do nada acontece alguma coisinha e você não tá tão viral, entendeu? e aí tem que tentar se reinventar mas eu não sei também até que idade que eu vou estar tá me maquiando com barba, de repente com 40 anos eu não quero fazer mais, então assim vamos aproveitar agora que tá entrando dinheiro para todo mundo estudar, se formar okay. e elas não aceitam ajuda, sabe? Com, e com... 40 anos o que, que o Agostinho vai fazer? Ai, ah, vou estar tá lindíssima, eu vou ser uma bicha milionária aposentada. Você quer se aposentar com 40 anos? Aham, uhum. e sumir. Ah, e sumir, chega a disposição, né, que cansa também. E aí só tomar ali um um água de coco, uma Ah, eu quero morar na, morar na minha mansão com 10 machos pelados me abanando assim, me tipo servindo. Uma Cleópatra. <laughs> não, que horror, não. Não, isso eu poderia fazer hoje, inclusive eu não faço, né sei o que, que vai acontecer. O que, que será que vai acontecer com a gente? Não, porque você, eu achei interessante que você falou assim: porra, eu não vou me maquiar com 40 anos de barba ali. Ah, é porque chegou uma hora em que assim, você cansa, né? Mas você pode ser um mentor de outros. É... Eu preciso escolher bem o meu sucessor. É, isso eu é uma falar, coisa. É que sucessores assim. do Agostinho, né? É, o meu sucessor, eu acho que o escolhi. Mas você já está fazendo isso? Você já percebeu que você está fazendo uh -huh. isso? Buscando é. algumas outras pessoas. Você acha pra... que é moralmente errado a gente ter esse controle dentro do, do, da nossa área profissional? Como assim? Que controle você fala? Esse controle de você mexer os pauzinhos para fazer tudo acontecer ao seu favor, profissionalmente falando. Não, normal. é estratégico, né? Estratégico. Pessoalmente falando, eu não faço, mas profissionalmente eu faço tem mas é, tá. é muito é, sei lá é a Apple fez sabe isso uma a pessoa, sabe uma sabe uma pessoa que eu, sabe uma pessoa que eu vejo assim que eu, que eu gosto de acompanhar de observar o comportamento Anita tu já percebeu que cada vez que tem um novo talento surgindo a Anita vai lá e pa faz uma collab uhum. ela faz muito isso né faz ah, e eu tô numa... se reinventa é que não precisa é. falar o pessoal pode falar que ela é, não tem talento para música ou não tem talento para isso para aquilo mas ela ela, ela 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 faz uma gerência de carreira muito ah. muito mas é porque sabe o que, na que eu vejo sabe que eu vejo que as pessoas elas não conseguem ter uma pluralidade no olhar de si você tem que ser bom no que você faz sim você tem que ser bom no que você faz mas isso não é tudo você tem que ser bom, você tem que entregar o que você promete, você tem que ter estratégia, você tem que ter gestão, não é só ser bom. Por isso que às vezes a gente tem tantas pessoas, na verdade, que a gente vê, que são tão boas. Tu vai num salão às vezes no aeroporto, sabe? Tu faz uma unha e tu fala assim: "Meu Deus, melhor do que naquele salão lá que é duzentos reais. O serviço tá ótimo, mas assim não tem estratégia, não tem planejamento, não Sim. tem visão. Sim, ou seja, não, não basta você ser bom, você tem que... Tanto é que você falou, de repente existem até maquiadores então, melhores assim, do que você, eu acho mas que você sabe... A grande sacada da vida dela é saber que ela tem um talento mediano, mas ela tem uma mentalidade absurda. Bom, eu sempre falo isso. Você não precisa ser o melhor naquilo que você faz. Ah. Você precisa ser bom naquilo que você faz, não, ah. não precisa ser o melhor. Ah. Mas não, você precisa... Eu não sou o melhor. Você precisa ter outras eu, eu, coisas... Eu até hoje, assim, hoje, na questão assim, de de visibilidade, de influência, eu sou o maior, mas eu sempre soube que eu não era o melhor, sempre soube e sempre deixei isso muito claro. Eu falava assim, gente, eu não sou o melhor. Tem, olha esse maquiador aqui. Incrível. Mas aqui é não falo. Você tem que saber é sab... é aquele negócio saber que você sabe fazer aquilo e que você está entregando algo de ah, valor. Sim, sim. É? sim. Não, não... Quando a gente fala assim, às vezes a pessoa acha que a gente está falando, ah, a gente não é o melhor, acha que você está entregando qualquer coisa, não. É, você tem que saber fazer, mas não é só isso. Né? Porque se fosse só isso, é como você falou: era simplesmente você ter um bom serviço, mas você não sabe divulgar, você não é. sabe. Eu gosto muito de brincar, que eu falo que é o pato é e a galinha, né? A pata é. e a galinha. A galinha bota um ovo desse tamanho aqui, ó. E todo dia. A pata bota um ovo desse tamanho e não abre o bico. Vou te dar um exemplo. Você sabia que patati e patata são bilionários? Sim. Bilionários. Aí tu olha e tu fala assim. O que, que eles fazem? Eles Nada, tem um, né? É, e eles têm uma empresa ah, de, de palhaços, né? Querido. Tem vários. Mas que, o que, que eles fazem? Eles simplesmente pensam. É isso aí. Os caras têm tudo padronizado, vão os patati patatá pra cá, outros é, pra é. cá, ninguém sabe que não, é, que não são os originais. É isso. Todos são originais. Todos são originais. E... É a mente. É a mente, é a, é a mente que leva, a, que te leva até lá. Agora. Sim, você uh, tem, uma, várias, tem várias perguntas para te fazer. Então faz. O que, que você acha dessa nova geração de terapeutas que está tendo hoje que não são formados em psicologia nem em psiquiatria? E que tratam transtornos de personalidade, tá. depressão, até de pastores, tá? Hum, entendi. Entendi. Inclusive, então... você quis tocar num assunto que acabou não tocando. É, vamos lá. Uh, é bem é bem como é que eu posso dizer ele é bem é bem sensível. Tu achas que é um assunto que a gente pode ser linchado na internet? Se não, pegar eu um acho corte? que não. Talvez as pessoas vão até se surpreender com o que eu vou falar, uh, porque é uma coisa que eu acho que nunca me perguntaram e isso uhum. é muito importante. Porque já que eu sou tão observador, eu inclusive observo pessoas do meu convívio que elas têm é, por exemplo, é muito fácil uma pessoa, por exemplo, evangélica, evangélica não, uma pessoa da igreja confundir um transtorno de ansiedade com um manifesto espiritual. Por exemplo, eles faziam muito isso, né? Até o Silas Malafaia achou que até ajudou bastante numa pregação que tem dele falando que ele não entende porque que quando o crente está com câncer vai no oncologista e quando está com depressão ele não vai no médico não vai no psiquiatra não vai no psicólogo e ele é eu, eu, e ele é Silas é, é psicólogo, psicólogo. Né? É. É, mas eu fico observando e eu confesso que tenho algumas uma pequena rejeição porque as pessoas que eu acompanho elas a tendência sempre a é piorar nunca melhoram as pessoas que têm As pessoas algum que eu vejo tipo que, de... que tem algum tipo de que, ou que dá para ver que a pessoa ela tá com depressão ou com ansiedade ou combinado ou que, às vezes que tem déficit de atenção ou parece ter. E aí eu vejo que ela faz com um profissional que ele não é formado em psicologia nem em psiquiatria. Aquele profissional ele se torna uma muleta, gera uma dependência, tá. mas nunca tem uma evolução no quadro. Então, vou, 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 vou falar um, uma, uma situação até minha. Eu como é, psicoterapeuta, uhum. ou seja, psicanalista, é, que não é um psicólogo uhum. e muito menos um psiquiatra, e eu acho que tem limites de atuação. Uhum. Você entendeu? Uhum. Então vamos o lá. O psicoanalista, só uma observação, o psicoanalista eu considero profissional da saúde mental. É, porque o que, que acontece? A, a psicanálise ela vai identificar... O coach não. Jamais? Jamais. Não, jamais. Mas, de novo. É... Eu não queria dar boy, nomes aos bois. Então, mas... cara, mas vamos lá. Você sabe que é o seguinte: é, eu, eu tenho, inclusive, é, acesso, né? O, o, o... As pessoas prostituíram a palavra coach. É. Tá? Coach que seria bom, o, né? o charlatão que promete aquilo que ele nunca realizou. Esse é, é, o, é o consenso geral. Mas, na realidade, coach nada mais é. Do que um aquele profissional né? que aplica o método, a ferramenta de uhum. coaching. Uhum. A ferramenta de coaching ela é muito boa. Sim, a ferramenta Porque de ela coaching, te sim. traz é, uma consciência sobre o seu estado tu é, achas profissional. Que, tu achas que essa onda do coaching deu brecha para psicopata? Deu. <laughs> Eu sabia. Você me fez pensar. Eu sou bom, numa... né? Muito. Você me fez pensar. Deu numa... mais brecha do que a política e a igreja, tá? Deu. Muita mais. Deu. Muitíssima mais. Eu na não verdade. vou falar muitíssimo mais pela quantidade. Mas a facilidade. Mas hoje tem... em dia tá tendo mais coach do não, que é aluno, né? É muito mais. Tá. Hoje, hoje tem, um, tem um pessoal. A que provocação. Que... Tem... Mas tem... é assim, ó. Hoje tem um pessoal é assim... que cria uma seita. Que tu entra no perfil do Instagram e todo mundo. Não, e... e é Peseu do seu, seu, ainda, uh -huh. porque assim, não é nem uma, seu, uma seita de fato. Uh -huh. né? é, é, é que se assemelha a, mas uh -huh. tem várias lacunas que não se preenchem. A sua pergunta é extremamente provocativa e interessante. Primeiro, quando você fala que ela dá mais brecha do que a política e a, a religião, né? Uh -huh. porque é muito, é muito difícil você ser um político e ser um religioso, sacou? O acesso a você se tornar... Uma, uma, uma pessoa relevante dentro da política e dentro da religiosidade é muito mais difícil que você simplesmente se tornar um coach de vida. Uhum. O que eu tenho medo, cara, que tenho visto é o assim... coach de vida. Por quê? Um o de vida. Uhum. Porque ele se assemelha muito a um aconselhador de vida. Se, é. o tá um vida, se, se o cara tá com um problema de vida. Se o cara tá com um problema de competência Não, isso profissional. É sempre assim, eles sempre estão com um problema e é nesse problema que, ele, que eles batem. Então, no coach de vida é muito o que é o life coach, né? Por exemplo, é esse bando de retardado que tem agora que fazem esses podcasts falando mal de mulher, assim, sabe? Sei. os os que Eles chamam que é os Migtown, os head ah, mim, e isso, tal. Aí, isso aí é o que? É um coach que tem o um pau pequeno, goza rápido, <laughs> não segura mulher nenhuma, então ele quer ver ela como uma sub-raça. Você sabe que eu entrevistei vários já e existem controvérsias dentro da própria cena, né? É como se a gente é falasse. É porque tem porque os que vieram por adesão, que rep, repetem o então, discurso, mas, é mas nem coisa, pensam tanto assim, né? É a mesma coisa que a mas gente. Mas os líderes, com certeza, são. É a mesma coisa que a gente falasse que, por exemplo, é, todos os psicólogos são iguais, todos os psiquiatras não, não. são iguais e não são. Não, então, não são iguais. É, e dentro daquela cena que você. Sabe que para eu, eu escolher o meu psicólogo, eu sou muito chato. Mas ah, tem que ser. Eu dou uma, uma. Não, mas as pessoas não fazem uma caça da vida, eu faço. só por quê? Porque dependendo da religião e do viés ideológico que ele segue, Ele vai influenciar. Ele fode contigo. Ele vai influenciar. Ele tem o poder de influenciar. Ele fode contigo. Porque não tem como não influenciar. Sacou? É. Não tem como não influenciar. A minha psicóloga, ela odeia política. Não gosto de política, não voto. Não... Ela falou, Agostinho, eu fui votar só quando eu era adolescente, porque era a pressão da faculdade. Nunca mais eu fui, odeio política, odeio político, não gosto. Para mim, tanto faz. E ela é ateia. Então, no caso dela, isso seja é, acaba sendo até uma vantagem. É uma mega porque vantagem. Como, porque, tá? como ela não vai ter. Claro que eu estou tentando converter ela né, para a crente, mas. <laughs> mas eu achei incrível, porque assim, ai, não tem como, sabe? não você e vai que... para o lado radical. Então, mas vamos lá. De novo, você sabe que quando o protocolo Ventura, o último A é o quê? Alucinação. É justamente você fazer exercícios para que você não coloque as tuas crenças. Estava a... na hora de você fazer um pitch de vendas, né? Eu já fiz, já. Do Congresso. Do, é do Congresso. É do Congresso. Eu vou pedir para você fazer, a daqui a pouco o seu, mas eu, <laughs> o meu eu já fiz. Eu, eu, que a pessoa, ela vai aprender bastante coisa que eu estou falando aqui lá no Congresso. Então, de novo, põe aí o Congresso, põe o QR Code, é, como é que chama lá o primeiro é, comentário, comentário fixado, porque vai acontecer no dia 2 de dezembro, você que está olhando aí pela fechadura, vai lá conhecer Ricardo Ventura pessoalmente, você vai me conhecer pessoalmente, e ainda pode levar minha rala aí para casa, ou então 30 é mil reais em pique, sabia? E ainda receber ele para comer em casa. É, incrível. exatamente. Só que o Agostinho falou, só se você quiser, é verdade. Se você não quiser me receber na porta de casa e me mandar embora ali mesmo, não tem problema. Vai que é uma pessoa meio antissocial, sabe? Pois é. Mas, mas ela não vai nem deixar eu ir. Ela vai falar assim, não, Ricardo, eu vou levar na cegonha. Eu falo, tá bom. <laughs> Entendeu? Não tem problema nenhum. Mas vamos voltar ao assunto que você estava falando, que é extremamente, cara, é muito importante isso. Pode acontecer várias, quer dizer, agora já vai acontecer várias é, como é, é, Quando a gente está falando do, do coach, é se assemelhar a alguém que vai falar de dores da alma, de dores é, de vida, é um risco muito grande. É. Por quê? porque ele não estudou para isso, por mais que ele tenha uma ah. formação de life coach. E é natural é da complicado. gente. É complicado. A gente. Mas o coach sério sabe que coach não é terapia. É terapia natu... é uma coisa. Coach é um processo de autoconhecimento das suas limitações é... e daquilo que você precisa realizar. Mas é natural da gente também a gente às vezes ter um olhar agressivo daquilo que dói, né? Ou daquilo que eu não conheço muitas vezes a conhece. pessoa é. como ela não conhece ela fala não funciona Putz, sabe que eu tenho assim, se uma, eu não conheço não funciona coisa, não existe uma coisa que eu percebo assim da, do meu funcionamento da minha mente que eu tenho muita dificuldade estou tratando para ser flexível com coisas que eu não conheço legal isso é bacana então assim só que eu tenho começado a observar tipo às vezes pode acontecer de que você não tem a opção de escolher. Então você é obrigado a mudar. Aconteceu isso quando eu estava numa plataforma de hospedagem da minha loja e ela não conseguia me atender mais. Só que eu tinha pânico de mudar, hum. de conhecer tudo, de integrar novamente com o correios, integrar com a emissora de nota fiscal e o suporte e o check-out e uma hora não deu, não tinha mais como porque o meu faturamento parou porque eu não conseguia mais vender com aquilo lá. Tava inclusive o site saía do ar, sabe? Porque tinha muito acesso. Aí o que que aconteceu? Eu fui obrigado a mudar de plataforma e foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. A partir daquele momento eu eu falei assim, cara, por que que eu sou assim, entendeu? Eu acho que, claro, quando você vende uma realidade de merda e você tem resultado você vai meio que ficando numa caixinha de que só o que você faz do jeito que você acredita dá certo e você não se permite coisas novas, nem pessoas novas, nem ideias novas. Aí uma vez eu cheguei na minha empresa e falei: olha, eu tô sem criatividade. Falei com os meus funcionários mesmo, tô sem criatividade. Eu não sei mais o que fazer para inventar na internet. Aí uma funcionária que falou, ai, ah, vamos fazer a semana da pele só com oferta de produto de limpeza de pele, porque tem um monte na prateleira e tá, tipo, tá com um ano para vencer, 14 meses, só que geralmente quando a pessoa compra já dura um ano. Então, se tu vende ele com oito meses, já não vale tanto a pena, entendeu? Tem que, tem que ter pelo menos um ano de validade. E ali eu desovei o meu estoque, entendeu? Com tudo que eu tinha parado. E aí eu falei, cara, tem que ter a ótica de outras pessoas, de pessoas que estão vendo de fora. Sim. De pessoas que têm um outro tipo de comportamento. E aí eu comecei a ficar um pouquinho mais flexível e tenho ficado bastante flexível em relação a isso. Bastante mesmo mas eu, é difícil, principalmente como te eu, disse eu, eu, quando você gerou a sua empresa, quando a sua empresa que nem a minha que começou no quarto do meu apartamento, entendeu? Mas isso é um amadurecimento, a gente eu faço o Não, uma quando eu saí do aqui, quarto do meu apartamento para a sala comercial, se foi. Você achou ah. divo? Falou, nossa, agora eu nada. Eu, foi, eu sou tu, Trump. Foi como sei lá, tu tem filhos? Não. Não, foi como sei lá. Assim, a sensação era que eu tinha uma filha de que casou e era virgem e agora está casada. Eu falei assim, meu Deus, é assim um é uma invasão. Como assim que eu não estou mais montando os pedidos? Eu montava. Agora eu tenho dois funcionários. O que está que acontecendo? É mesmo. É, Você eu se sentiu tive... meio deslocado do do, do, meio do processo? Meio deslocado. Uhum. É meio deslocado. Mas eu aprendo rápido. Então assim, quando eu eu tento ter controle. De do máximo que eu posso, mas ciente de que os meus melhores acertos, assim os mais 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 mais, mesmo eles foram situações que eu, eu mesmo fui induzido do resultado de tudo e não de ter o controle em si. Entendeu? O crescimento dói. D dói. Dói. Por exemplo, o crescimento dói no meu caso assim, a minha marca ela começou como uma marca pessoal de uma pessoa. Eu era muito grande e a minha marca era muito pequena. Hoje o contrário. A minha marca é maior do que eu. Aonde que você vê que a sua marca é maior do que você? Quando as pessoas passam a te conhecer porque compram os teus produtos, porque alguém indicou. Hum. Aí você vê que a sua marca é maior do que você. Caramba! Quando... Uh -huh. Quando você vê pessoas que não sabem quem você é, que acham que o Agostinho Fernandes, aquele nome Agostinho Fernandes, é como se fosse uma figura mito uma é, mitológica. Figura mitológica. Como Louis Vuitton. Louis Vuitton era uma pessoa, mas a gente nunca parou para pensar que o Louis Vuitton era uma pessoa, que a Versace era uma pessoa, que Dior era uma pessoa, que Gucci. Agora a gente está sabendo com os documentários. E tem gente que, que esse é consumidor, que assim, é uma colega da sua esposa que, que viu que ela estava usando um produto, entrou na loja ou ela mandou o link no WhatsApp e comprou. Ou comprou pelo Mercado Livre. Entendeu? E como é que você tem esse parâmetro? Você em vê. feedback, ou a pessoa se surpreender. Ah, você. Nossa, vê... você que é o, o Agostinho. Uh -huh, é. Tinha comprado uma base e tal, é. não sabia que Comprei você. Um produto. É. Que você era acessível, que você faz Live é isso as pessoas é. elas dão esse, esse feedback é. como eu te disse claro, muita gente muitos clientes 80% dos meus clientes talvez 90 tenha vindo através de mim mas tem as outras redes que é através da revendedora você tem revendedora tem. a revendedor... hoje, hoje como é que é o ecossistema do do, do, do você hoje... tem quantas você tem primeiro quantas linhas de produto eu tenho skincare, skincare, maquiagem, pincéis, acessórios de maquiagem, tipo cílio, esponja. Eu tenho, tinha uma linha pet, mas eu achei assim um mercado muito cansativo de trabalhar porque era coleiras, aí tem os tamanhos PM, PP e G, daí dava troca, já não valia a pena. Semi joias, eu tive uma linha de hobby também. Ah, várias coisas. Casa nada. De casa eu já tive sim, já tipo... tive. Eu gosto de fazer edição limitada, porque tem algumas coisas. Quando você tem uma uma marca, você tem a cliente nova, você tem a cliente recorrente, correto? Sim. E você tem a cliente que procura curar uma dor específica, mas a cliente que vai comprar, tem uma cliente lá que ela compra tudo que você lança. Então eu sei, por exemplo, que se eu lançar um produto muito desvinculado de maquiagem, de beleza, por exemplo, uma linha de casa, eu vou ganhar um dinheiro bom, mas não vou ganhar tanto assim. Eu vou vender, por exemplo, 3 mil unidades de difusor. 3 mil unidades para 5 milhões de seguidores é pouco. Só que é 3 mil unidades de um produto que custa 120 reais e que vai ser uma edição limitada. Só para a pessoa que compra tudo da minha marca. E ela de... quer alguma coisa diferente. Uhum. Ela é. quer falar, o que, que você vai lançar de novo? É. Aí são edições que é, limitadas. Que é vem cliente que não vem pela, pela maquiagem... Que... É a cliente que que não vem só pela maquiagem, que vem pela minha jornada. Vem pelo lifestyle? Vem por tudo, pra, pelo contexto. Perfume também tem, né? Perfume também, mas perfume é cosmético, né? Ah, perfume é considerado cosmético. É, só que agora eu tive uma mega ideia, né? O que que eu fiz? Eu mandei fazer o meu perfume, só que numa uma aguinha de borrifar nas caixas e a gente manda uma cartinha falando que o cheirinho do pedido é do próximo perfume que eu vou lançar. E aí a pessoa já tem a experiência, entendeu? E eu mandei Porque fazer... Que você vai borrifar... E eu mandei eu fazer a amostra também. Sabe aquele pininho? Sim. Mandei fazer. Mandei fazer 20 pra mil. Quando a pessoa compra um perfume, ela já recebe a amostra do próximo. É isso? Não, não foi 20 mil. Foi, 4... foi 5 mil, acho que eu fiz. Enfim, um monte. É, aí com o QR Code do link, entendeu? Já pra... É um cartãozinho com um pininho dentro. Sim. Aí a pessoa é é. aponta no QR Code e compra pra... o perfume, né? para fazer esse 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 já esse é, é um crossel, vamos dizer assim né uhum. a pessoa compra caramba e quantos itens no total a gente falou de linha sku ai não sei perdi a conta mas é um não sei. mais ou menos é entre tanto ah. e é, eu, sabia que eu tenho um centro de distribuição na flórida para mandar para fora do, do Brasil? É, é porque o que, que acontece? Tem alguns países que não recebem produtos líquidos nem em pó Sim. do Brasil, porque o Brasil é rota de narcotráfico, né? E aí aquilo pode. É, mas tem tratados de comércio com os Estados Unidos. E a exportação você paga aí... aqui no Brasil, mas você não paga importação nos Estados Unidos. Então eu mando para a Flórida e da Flórida faço para o resto do mundo. É, a gente tem cliente no Japão. É... Espanha, Portugal... Aí fica muito mais fácil. Você tem um CD lá, um centro de distribuição na Flórida ah. para mandar para o resto do mundo. E o frete é muito mais barato. Saindo de lá. Super barato. Putz. Ah. Você, é... ah. Você é um menino que está cheio das novidades, né? Caramba. É muita coisinha, que... né? Muita coisa. Muita coisa pra ah. uma cabeça só. Agora, ah. Ah. eu faço um, um, assim... Claro, hoje eu tenho a minha contabilidade, meu jurídico, logística, mas eu faço toda parte, toda parte assim, de estratégia é minha. Toda a parte de estratégia de, ah. de marketing, venda e, e, e crescimento da empresa é sua. Ah. É você que faz isso aí. Ah. Caramba, cara. Ah. E aí, cara, quando você, você vê um negócio desse, aí você olha para aquele o, o, o uruguaiozinho lá lá atrás do bairro, como é que chamava o bairro? Estacion, porque tinha uma estação de trem lá, daqueles trem que carregava madeira, essas coisas. Então, aí é o uruguaiozinho que saiu lá de Estacion. Você fala ainda castelhano de boa? ah Sim, falo. Abre espanhol também. Hablo. Sim. Mas eu senti um pouco... Fala em espanhol comigo. Eu não gosto muito de falar espanhol. Pois é, eu senti porque que... Porque quando eu falo espanhol, depois eu fico... Dá uns gatilhos? Não, fica o meu sotaque muito forte. É porque o seu você tá muito brasileirado. Assim, ah, eu converso, eu, eu converso muito com a minha irmã em espanhol. E aí ah, você depo... conversa com a irmã é, em E aí depois quando eu vou gravar stories as pessoas perguntam o que que aconteceu com o seu sotaque, não sei o quê. Aí você prefere não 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 não, não buscar as palavras para não não contaminar com, com o espanhol. Caramba, Agostinho. muito doido cara. É. Ah, quando olho hoje. você está pra... empregando quantas pessoas? Quanto olho para trás ah, hoje? É não sei Você não sabe? 80 talvez. Mas 80 pessoas. Sabe. Mas eu te cortei. Quando você olha para trás. É tem... Eu não sabia se você queria responder é ou não. Tem o suporte ao cliente, tem a logística, tem a contabilidade. Uh, eu preciso ter. A gente tem hoje quatro. Sabe quando. Estagiário, né? Quando a recém se forma, quatro contadores que eles ficam acompanhando o quê? É, às vezes acontece, é normal acontecer esporadicamente, problema na integração do, da plataforma que hospeda a loja com é, o Bling, que é o emissor de nota fiscal, com o processador de cartão de crédito, porque tem essa trialidade. Né? E o sistema de tributário de cosmético no Brasil é muito complexo depende, depende do estado, do município, de milhares de coisas. É, e aí tem que ter essas pessoas é bastante gente mesmo. é bastante é. gente eu vou confessar que assim a minha maior dificuldade é lidar com pessoas ah com certeza me cansa demais assim me cansa demais porque se assim, você ser a celebridade você ser o mentor e você ser o gestor é muito cansativo mas aí eu dei um jeito de terceirizar tudo isso isso que eu ia te perguntar. Você, hoje tem, tipo, um RH, alguma coisa que cuida dessa parte de pessoas? O, o que me dava mais trabalho era a logística e o... A entrega. A logística. Não a logística a entrega. A entrega é de boas. É a montagem. Tá. É você pegar Imagina quantas guarda, pessoas só. tem que ter para separar produto o, separar o produto colocar na caixa o outro confere bota etiqueta bota a nota fiscal bota o papelzinho bota o papel bolha fecha bota uma fita é um, um inferno o um inferno não muita gratidão a Deus por isso. claro mas assim um processo muito e esse CD onde é que é aqui em São Paulo é São Paulo na Cotia Cotia é em Cotia aí o que que eu fiz eu antes os funcionários eram todos meus Aí o que, que eu fiz? Eu transferi a minha equipe para uma outra empresa. Eu demiti, eles contrataram. A gente montou uma empresa dentro daquela empresa, só que eu não tenho mais o passivo trabalhista e eu pago por pedido montado. Entendi. É. Aí diminuiu bastante o meu custo. O meu custo para eu ter um escritório, para eu ter é, do jeito que estava antes, era em torno de 140 mil por mês. Aí eu consegui diminuir quase 40%. Foi bastante. Fazendo que foi, essa terceirização. É, foi com esse dinheiro que eu comecei a fazer outras coisas, né? A viajar mais e tal. Porque Sim, tá aí bom. eu já percebi. Comprar mais que... bolsa. É, aí eu percebi que eu não estava tirando do meu bolso. Que eu tava, que era um dinheiro que eu nem ah. deveria estar contando. Você contabiliz... é, contabilizou assim, isso eu, na sua cabeça? Eu continuo cuidando da minha equipe de uma maneira em que eu sempre estou presente. Eles me obedecem, mas eles prestam serviço. Para essa empresa terceirizada. Ele que gerencia. Só Toda a parte eu, é, trabalhista. Não é só a parte trabalhista. Quando você tem uma empresa com muito funcionário assim, o que é muito funcionário? Acima de 15 já é muita gente. Todos os dilemas sociais que tem lá fora, eles acontecem dentro da empresa. Então, assim, lá fora tem violência, tem pobreza, tudo, tem né? tudo, e aqui dentro também tem. Então estava assim numa fase em que eu tinha é, funcionário que estava fazendo estágio e lá no estágio foi assediado ou, ou verbalmente, ou, ou, você entendeu? Entendi. Aí trazia aquilo para dentro da empresa. E tinha um outro que, que se envolveu com outro funcionário, só que não deu certo, brigaram e ficava aquele climão. Então isso para mim era muito desgastante. Sim. Esse, lidar com o ser humano para mim era muito desgastante eu já tive o sonho esse sonho Luciano davan da de você empregar milhares de pessoas e falar disso com orgulho mas eu vi que dava muito trabalho e tirava a energia do que realmente me dava dinheiro que era, o que era a gestão é. cara suas últimas considerações ai amanhã a nossa tarde não, não tenho consideração adorei estar aqui não quer chamar ninguém para loja do Divo? Ah, não. Já... Cadê o pitch de venda, pessoal, menino? Não, o pessoal já sabe, só me vê que eu sou a, venda, a própria venda em pessoa. Entra... Né? Ah, lembrando que é Divo 10 para ter 10%, de desconto. 10, 10 de desconto. Divo 10, 10% de desconto para você que está nos assistindo a partir deste momento. Aproveite que a gente está com a Esquenta Black Friday, desconto de até 80%. Tá? E frete grátis sem compras acima de 300 reais, utilizando o cupom frete grátis. Muito bom, muito bom. Envio mundial. Envio mundial, isso é muito isso é muito chique, né, cara? Envio Mundial. Envio é, Mundial, aham. Uh -huh. é aquele uruguaio de estação hein? Mandando ah, os seus é. cosméticos, seu nome, Agostinho Fernandes, hum. para o mundo, né, cara? Às vezes eu olho, é bom olhar para trás, às vezes, né? Muito. Eu acho que naquele momento em que, assim, quando eu erro, quando eu erro, que eu gosto de me punir né se eu fizer uma merda eu sou o primeiro Ah, porque eu não tenho ninguém para fazer isso né não tem pai não tem mãe tem o que tenho que fazer às vezes eu faço uma merda aí eu vou lá me punir aí eu falo não porque eu errei agora mas olha tudo que eu consegui fazer sozinho com a ajuda de tão poucas pessoas aí eu falo não se trata melhor que a gente tem essa coisa né você tem? Antes, você tem esse? essa coisa de é, de e cobrança, se, se cobrar autocobrança? cobrança é... muito, eu tenho muita é, autocobrança. cobrança eu tenho também, eu sempre é bom acho porque que eu estou fazendo não... pouco é bom, é, eu também, é bom porque é isso que nos trouxe até aqui isso que nos faz permanecer mas a gente tem que ter cuidado para não entrar na auto-mutilação, é workaholic né? também, é. que é muito perigoso cara muito obrigado a todos pela audiência calma né? que tem, tem mais ainda, peraí ah. preciso falar pessoal, dia 2 né Rian 2 de dezembro, quem sabe Agostinho, eu convenço ele para estar lá junto com ela. Pelo menos manda a irmã. Como aluno ou como palestrante? Ah, palestrante não, né? Vai é, não, ter não, você. Como, você como que... aluno, como aluno, pra eu você curtir, vou, eu vou... Pra você curtir. Eu prefiro como aluno. Pelo né? menos a sua irmã vai. Já, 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 já tá, tá. promessa feita. Cês Pelo menos... Me mandar a... tudo no WhatsApp, né, menino? Sim, vou mandar. Então, dia 2, se você quer aprender linguagem silenciosa na prática... E o Agostinho tá ficcionado com psicopata, com agente abusador, narcisista. Tá ficcionado. Se você quer aprender como identificar, o que, como é o padrão desses caras aí, dessas mulheres, que tem homens <laughs> e mulheres, vai lá que você vai aprender. É o ponto máximo. Inclusive, a Naíli, Naíli Mamede, vai palestrar um pouco antes para justamente. Ela passou é. É, por, um, por uma, um relacionamento extremamente abusivo, deu a volta por cima. E hoje, inclusive, ela tá onde? Na China, né? Ah, ele tá na China. Essa mulher é igual o Uau. Agostinho. É algum, sempre tá em algum lugar do mundo. E agora ela tá na agora, China. Relacionamento abusivo, acho que nunca vai acontecer comigo, sabia? Vamos conversar daqui a pouco sobre isso. Você, você, cap, estou cap... sentindo alguma coisa que a gente precisa conversar mais. Viu? Capaz de eu botar a pessoa, pra, de, de eu e... abusar. Agora deixa eu falar <laughs> uma eu coisa. Se que a pessoa tá querendo me fuder, eu vou lá e... E Agostinho, Uau. Vamos Uau. conversar uma coisa aqui. É... Eu quero colar em você, mas eu não sou narcisista, viu? Porque você é um dos meus mentores. Não, mas. Você entendeu? É diferente, não sabe? é assim. Você, Sabe? É... Ai, você... não é que todo mundo que gosta da gente é narcisista. Eu não gosto é assim, de você. Né? Eu sei. Você sabe, de, de graça. Uhum. Eu gosto de você. Sei lá, você tem uma aura muito legal, você tem posicionamentos muito legais. E, e além disso, é, eu acho engraçado que você fala pouco disso. mas Você é um baita de um empresário. Você é um baita de um empresário. Ah. É, você assim, fala é, é... de outras coisas, mas assim, é, tentei até tirar algumas coisas aqui, mas você gosta mais pra essa linha de humanas. Mas você é um baita do um empresário ah, muito de obrigado. sucesso, é, que a gente deve copiar. Você entendeu? Ah, eu vou te fazer já um convite, hein? Quero levar você lá no Não SOS Empreendedor, que... para você Pode ser. Pra você responder pra galera ao vivo lá, porque você tem um conhecimento, Agostinho, absurdo. É um conhecimento de experiência, tá? exato isso que é legal eu não sei se assim é, por, é porque realmente todas as pessoas que construíram o próprio negócio elas têm essa jornada né de aprender com os erros de criar métodos de criar processos, processos é, é e é tudo assim tão intuitivo intuitivo entre aspas né? porque a intuição é o que caminhos neurais né a última e... pergunta presta atenção última que essa pergunta, é a, né? é a, é a famosa de verdade, naquilo que vem na tua cabeça, não o que os livros ou o que é bonito, hum. aquilo que você sente no coração. Qual é o sentido da vida? O sentido da vida é a gente ser feliz com o resultado das nossas escolhas. É assim que eu, que eu pelo menos que eu vejo o sentido, é assim, eu olhar para as minhas escolhas e eu ver que eu, e eu me senti feliz por elas e principalmente, principalmente não, mas assim muito importante reconhecer as escolhas erradas e quando a gente erra com alguém se tocar nisso assim e, e é uma coisa que eu tenho feito sabe porque às vezes ne, na, nessa correria nesse piloto automático às vezes você é grosso ou você é ignorante com as pessoas e você continua ali e já esqueceu mas a pessoa não esqueceu entendeu então Sim. eu tenho passado por uma fase de eu voltar e falar, querido, olha só, isso que eu falei, me desculpa, é da maneira que eu te respondi. Até coisa simples. Esses dias, se eu sair de um restaurante, fui no banheiro, no caminho do restaurante para o banheiro, o segurança falou boa noite eu tava com a minha cabeça se fervendo. E eu, eu foi engraçado, porque eu ouvi a voz dele em delay quando eu entrei no banheiro, mas foi lá atrás. Aí na volta. Eu falei, querido, me desculpa, eu estava pensando numa outra coisa e eu, eu não te cumprimentei. Tem coisas simples que, que a gente esquece de fazer no dia a dia por conta de estar tá focado em bater meta, entendeu? Entendi. E eu, eu tenho achado bem importante isso, assim, como ser humano, sabe? Como ser humano. Estou muito humanitário, né? O que, tá. que será que está acontecendo comigo? Tá, você está bastante muito nesse não ah, está num momento assim muito ah, humanista eu, É, mas eu acho que esse momento humanitário ele vem sabe quando quando você era um fodido que não precisa mais se preocupar com o a que grana. você vai comer amanhã tá com a parte não com pagar o ano tá? até um ano e meio atrás eu fazia terapia para para eu poder até um ano e meio não até uns três anos atrás antes da, antes da pandemia eu fazia terapia Pra poder comprar alguma coisa. para mim não sentir culpa. Porque os meus, os meus irmãos não estavam podendo comprar lá no Uruguai. Nem sabiam que eu ia comprar. A primeira vez que eu fui para Disney, eu fiquei sem chão. Falei, meu Deus, que lugar incrível. Ai, queria tanto que eles estivessem aqui. Ah, então acho que o sentido da vida é esse aí. A gente ter orgulho das nossas escolhas. Orgulho, não. Felicidade. Não é orgulho, é felicidade. Eu estou feliz com a minha escolha e com os resultados que ela me trouxe. Mas se eu errei e eu prejudiquei outra pessoa, vou voltar a visitar aquele lugar e tentar consertar aquilo. Muito eu, bom. eu isso para mim é é isso. Hoje é isso. Já foi acumular riqueza. Na Muito riqueza. bom cara. Porque Muito quando bom. quando é a verdade é assim é essa. Quando você é um fodido, que não tem perspectiva de vida, o sentido acaba se tornando você tem um lugar onde dormir, entendeu? Onde comer e. O primeiro objetivo ah, é, como a gente vê na escala né? de, de ah. Maslow, né? tipo, você precisa comer, você precisa ah. se vestir, você precisa ter um é. teto, você precisa se proteger. Agora, olha que interessante, quando a sociedade tem o básico, ela consegue pensar no próximo, né? É muito forte, não é? É. É muito forte. E se você começa a pensar no próximo, você não fica dependente de ninguém. Ah. Né? Muito interessante. A gente está quase finalizando o programa virando de esquerda, isso? <laughs> Ou pelo contrário, tirar as amarras. Ah! É o contrário, né? É tirar as amarras. Não, mas esse lado é, quanto, é... Menos, quanto menos é, você é. depender do governo e quanto menos você depender ah, é, de uma ajuda assistencial. Você tem mais liberdade é. e mais escolhas e mais felicidade. É, mas, que é onde você chegou, né? Mas a ajuda, ajuda assistencial ela é importante num primeiro momento. Sim. Para você porque não tem como você estudar com fome. Com fome. Né? Mas ela não é, é. Ela não pode ser permanente. Ah, permanente. Se não você não, não tem uma, você é, não tem. De novo, né? você não vai ajudar, você vai manter. Você sabe que até uma vez eu falei sobre isso, né? Eu falei assim: você não mata a fome porque você tem fome todo dia. E Mas aí os binários não entenderam, né? Porque se você der só o que comer, é. você sempre vai manter aquela pessoa com fome. É. Agora, se você tirar ela da, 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 da fome, fazendo com que ela tenha renda para comprar a sua é. própria comida, ela não depende mais de você. É. Né? É, Mas, por que... falar em comida, você gostou do, do, do. Eu amei esse pão de queijo, amei tudo. Pega mais um.